Boa noite, peço mais uma vez desculpa, tivemos problemas técnicos aqui, mas ainda bem que a equipe está trabalhando e resolvendo. Então é isso, vou me apresentar. Eu sou o Vini Quinto, apresento o PodVir Podcast diretamente do sul da Bahia. E a gente hoje tem a honra de trazer aqui uma pessoa que a gente já queria ter trazido antes, mas Rafael proibia, né, Rafa? Rafael não deixava, não. Disse que leva a sua mãe, falava bem assim comigo. Que é isso, rapaz, não me complica. Mas é uma satisfação receber aqui. Eu que sou ex-aluno dela, chamo de tia, tenho um carinho, uma consideração enorme. Ela já foi prefeita, suplente de deputado, vice-presidente da MURC, não é isso? Então vou deixar ela dar o boa noite. Boa noite. Boa noite, boa noite. Que amor, amo vocês, meus queridos sobrinhos. Eterna tia. Boa noite, Camacã. Boa noite aos meus queridos e amados concidadãos. Seja de Jacaraci, de Léo Ventura, de todas essas partes aí da zona rural. Boa noite a Rita em Salvador, se não me pega, a Rogério, a Rosa, a Vitor, a Ney, se não, meu filho, já ligaram para mim que eu tinha que dar boa noite a eles. Ô, vou pedir só para você falar, boa noite, meus guerreiros do coração, que eu tenho saudade disso aí. Boa noite, guerreiros do coração. Agora sim. Então, para quem está assistindo aí, não esquece de dar o like, se inscrever no canal. A gente vai ter muita conversa aqui com a tia Débora aqui. Eu chamo de tia, vou chamar de tia, não vou chamar de Débora. Todo mundo aqui. Não, pode chamar de tia. É o maior orgulho que eu tenho, meu filho. Que beleza. Então é isso. E aproveita, vai mandando sua pergunta no chat aí. E se for desrespeito, o Rafael tá aí, viu, Rafael? Você pode controlar aí, é sua mãe. Nada, livre, nada. Não tem censura pra nada. Tô aqui disposta a responder tudo. Eu não consigo controlar você, Vini. Censura só não tem no superchat, né? Se quiser mandar se chegar sem respeito, eu corto até no superchat. Corta até no superchat. Então, gostaria primeiramente também de agradecer a todo mundo que nos apoia, que tem nos apoiado até hoje, que participa mandando pix pra gente, que aproveita também aqui a falar os empresários que nos ajudam, que faz esse programa acontecer. Então vou falar aqui, tem patrocinador novo agora, né, Rafa? Quem é que entrou aí? Albes, parceirão. Parceirão, Albes, e ele tá com promoção e sorteio de 5.000, mais 10 prêmios de R$500. Só é conferir no Instagram deles aí, Albes Materiais de Construção, confere lá o regulamento. Mandar um abraço pro pessoal da Fundação Hospitalar da Mata Atlântica, abraço seu Guilherme, abraço a dona Alda, Solange, toda a equipe lá do hospital. Sempre, assim, precisei umas 2 vezes de tia Débora esses dias, fui bem recebido lá. Graças a Deus. 2, né? Tradição de fundação. Tradição de fundação. Forte Farma, nosso amigo Paulo Vinícius está com delivery funcionando até às 10 horas da noite. Então, só é ligar 7399 50 49 27. Charcutaria Camacan, embutidos, queijos, defumados, só é pedir lá pelo Instagram. E a gente fez um programa com o Tony essa semana aí, né, Rafa? Será que sai quando esse programa? Depende da equipe de edição. Depende da equipe de edição. O Pode Vir na Cozinha, a gente visitou lá a charcutaria do nosso amigo Tony. Em breve tem novidade. Então, Grupo São Lázaro, nosso amigo Bar. Aquele abraço, viu, Bar? Cabral Graf, Lelo. Lelo, amanhã nós vamos visitá-lo aí, né? Tem umas coisas para fazer, né, Rafa? Tem sempre ajuste pra gente. Lela é uma figuraça. Supermercado de Maria, promoção todos os sábados e segunda-feira, nosso amigo Thiago. Pizzaria Quibrotinho, Escolinha Meu Cantinho, mais de 40 anos de tradição. Diga aí, Rafa. Desculpe interromper os patrocinadores, só quero fazer um registro que a audiência já tá lá em cima, recorde pra esse horário. Tia Débora, a senhora... Tia Débora tá na moda, eu me falaram isso. Moda, uma velha de 67 anos ainda na moda, que bênção. Ainda tá bênção, na moda. Bênção, bênção. É o amor que eu compartilho com os meus, meu filho. É amor. Tia Débora, aí a logo nova que foi feita aí pro nosso querido Luan, você gostou? Sempre coração, meu filho. Coração sorridente, tantas vezes 43, que rapidinho vocês vão chegar ao resultado. Pronto, aí quem é bom de cálculo aí, Alex. Hoje eu já tô velho, não quero mais ficar somando, não. Alex e Rafael, pode fazer a soma aí, viu? Não, você não vai escapar, não. Quando travou, ela disse que tinha orgulho dos alunos dela, por quê? Porque são quase todos de nível universitário, já atendendo a minha comunidade como médicos, dentistas, administradores, enfermeiros. certo? Inclusive, aqui o... apresentador, né? Apresentador, mas a escolinha tem culpa, é comprometido comigo a concluir a universidade. A escolinha não tem culpa se o cara parar no meio do curso, não. De jeito nenhum. Eu sei que ele se apaixonou aqui por ser apresentador, mas me deve o diploma universitário. É porque eu fiquei traumatizado com o livro Ata. Será? Eu tenho saudade. Foi isso que fez você ficar, ó, direitinho. Brincadeira, o livro Ata foi uma das coisas que ajudou muito, assim, na... É o que levou o nome da escola até em outros estados. Você imagina que hoje ligam para nós do Espírito Santo, até de outros lugares, querendo vir para Meu Cantinho, para manter a tradição daquela educação voltada, acima de tudo, para a criança, para a criatividade, para o desenvolvimento dela como pessoa e cidadã. É verdade, eu reclamo assim do livro, mas eu tenho noção do que, da importância representava. Assim, do que representava. Quanto precisou para redação do Enem, verdade, ter margem, pauta, disciplina na redação. A verdade do livro Ata, o objetivo primordial era treinar vocês todos para um futuro promissor de universitário. É isso mesmo. Ô tia Débora, sei que a escola assim, tem uma importância grande, mas a gente quer saber assim, o que foi que te levou para a política? Para a política? O casamento com o Dr. Rubem. na verdade, por tradição familiar, eu sempre fui de política. Agora, gostava mais dos bastidores. Sim. Desde quando eu vim para Camacã, menina, a primeira vez com 15 anos, eu já fazia campanha para Luciano. Certo? E isso era uma tradição nossa. Mas com a pretensão de Dr. Rubem vir a ser candidato a prefeito, lógico que eu me senti na obrigação de ser a primeira cabo eleitoral dele. Sim. E aí usaram de artifícios, tomaram o partido para ele se tornar inelegível. E aí eu tive que me emprestar para ele ser o futuro prefeito de Camacã. Tanto é que a primeira gestão era Débora... de Dr. Rubem. Aí eu me lembro que tinha assim, umas piadas, como é que você, uma mulher... Eu digo, é interessante, quando a gente vai num banco vender um cacau, mesmo a fazenda estando no meu nome, que ele passava um bocado de fazenda no meu nome, o gerente do banco ligava e perguntava ao Dr. Rubem se ele autorizava eu vender o meu cacau. Então era uma terra machista, com a hipocrisia de dizer e de se escandalizar com Débora de Dr. Rubem. E o maior problema era se eu conseguiria falar. E aí veio a grande surpresa do primeiro discurso de Dr. Rubem tenso, querendo pegar o microfone. Até hoje eu me lembro da cena. E o povo pasmo embaixo. Meu Deus, a mulher fala. A maior surpresa deles era que eu, como educadora, que sempre fui apaixonada, sempre tive, graças a Deus, a facilidade de me comunicar com as pessoas. Mesmo porque o meu objetivo político era também didático. Era aprender com o meu povo e também ensinar alguma coisa. Eu sei que assim, tem essa caminhada com o Dr. Rubem, mas a senhora sentiu assim, a pressão de... Tudo bem que você já tinha o costume de falar com alunos, de estar na frente, mas de encarnar a política mesmo assim... Tive muita, óbvio. Deu frio na barriga? Não, até que não. Eu gosto de falar, eu adoro aparecer, viu, menino? Eu não nego, não. E gostava de me comunicar, olho no olho. Eu sempre gostei disso. Agora, óbvio que tinha, assim... Desde os candidatos a vereadores, é uma terra machista. Sim. Era a terra de coronel. Eu ousei quebrar paradigmas, assim... seculares aqui da região do nordestino, do coronel. A mulher, que Dr. Rubem era tido, o caseiro, que obedecia à esposa, e de repente essa esposa possibilitou a ele administrar de uma forma brilhante o nosso município. Acho que fica calado no coração de todos a belíssima administração do Dr. Rubem. Ele na saúde, cuidando da administração mesmo como um todo, mesmo aquelas rabugices dele. Sim. Tinha um certo rigor, uma carinha meia feia. E eu de anteparo sendo a educadora, que eu sempre fui, de gostar de acariciar, de ter um abraço, eu sempre gostei disso. Então nós éramos as duas bandas da laranja e o equilíbrio desse processo todo de Camacã. Sim. E assim... Quando você assumiu A senhora, como mulher, sentiu dificuldade? Apesar de que tinha Dr. Rubem também do lado do meu, eu sei que você é uma pessoa muito intensa assim também, né? Não era... Uma vez me perguntaram, repare bem, esse Dr. Rubem é sabido, ele manda em tudo. E aí começaram assim a me... tentar me denegrir um pouco, aquela Sim. coisa de desfazer, porque tinha as rubistas e as deboristas. E eu respondi a ela, ó, minha filha, tem um problema lá em casa. Na hora de vestir as cuecas, Dr. Rubem manda eu escolher qual é a cor que ele quer. Pronto. Aí a pessoa deu risada. Assim, quando uma vez, em um dos comícios, me perguntaram, quem é que vai sentar na cadeira? Naquela época, nós já tínhamos 20 anos de casados. Eu respondi naturalmente, se um sentar na cola do outro, ó, qual é o problema? Somos casados e felizes. Somos complementos um do outro. Sempre tentaram, inclusive, criar esse atrito entre o casamento. Entre o casamento. Sim. Era uma das maiores dificuldades que tinha, às vezes, de que tentar. Mas entre eu e o Rubem nunca conseguiram. Quando a gente deitava na cama para conversar, para se amar, vamos dizer Sim. assim, todos os problemas se resolviam com toda a consciência de responsabilidade que nós dois tínhamos para com o município da gente. Você falou, eu fiquei pensando bem isso. A senhora emprestou o nome, na teoria, no primeiro. Mas você foi tomando gosto também, assim, não foi uma administração que pode dizer assim que foi uma administração de Dr. Rubem. Nós fizemos uma divisão. Sim. Ele cuidava da saúde, da administração pública e eu da educação, que era o meu legado. E, de uma certa forma, com o social. Então, isso me ajudou muito a criar a fama e ter o direito de disputar uma segunda eleição. Sim. Na verdade, eu terminei engolindo o criador. E ele teve a hombridade de me respeitar. Aí é que eu digo que todo mundo... Era machista? Era. Como Sim. todo, era normal. Mas o amor que ele tinha, nós tínhamos um pelo outro, ele sempre me respeitou. O Bill não interviu na minha gestão. Ao contrário do que todo mundo imagina, ele tinha, assim, um orgulho enorme da esposa que ele tinha. E Sim. deixava. Eu ouvia ele, às vezes discutíamos, não era tudo mar de rosas. Não é só assim, né? Não, não era bem assim. Entre tapas e beijos, a gente se entendia bem. Certo? Tínhamos atrito, óbvio, mas tínhamos, acima de tudo, muito amor e respeito. É. E isso que as pessoas aí fora, às vezes, não entendiam. Ele foi o único vereador do meu lado. Você imagina uma Câmara de 13... Ele ser o único, mas também dizia, se tiver errado, pode prender, Sim. certo? Era o grande fiscal. A gente vai chegar nessa segunda parte aí, essa tia Débora é fogo, já vai botando uma história da outra. Mas é porque faz parte de um todo. Ô Vini, desculpa quebrar seu raciocínio mais uma vez, hoje eu tô à vontade que a mãe que tá sendo entrevistada, mas... Eu quero agradecer muito quem ficou o tempo todo esperando a gente, quem chegou, quem tá aqui, e vou... começar a apagar um pouco sim. os nomes aqui do chat, falar um pouquinho alguns nomes, sim. porque senão a gente não vai conseguir nem falar um terço. Quem mais agradece sou eu, meu filho. Sim. Eu me sinto lisonjeada com essa atenção, com esse carinho que meu povo, ao se manifestar através de vocês aí. A gente aqui... Sabe, eu tô me sentindo abraçada, eu tô me sentindo amada. A gente aqui tem 10% também, não tem, Vini? Não, eu tô me sentindo amada. Pronto. Tia Débora, você tá sabe tudo com inveja de mim. A gente inventou a ideia do podcast, aí um dos nomes que sempre... vocês têm que levar a tia Débora lá, tem que levar a dona Débora. Não, ficaram com medo, porque eu, depois de velho, fiquei um pouquinho ousada e desbocada. Aí eu disse que ia ter tanto pi, mas eu jurei de pé junto a meu filho que hoje eu me comportaria. Tô cumprindo, não tô? Deixa eu aproveitar e mandar uns abraços aqui para João Vitor Lemos. Totito. Renata Maia, lá do Acre. Admar Batista de Melo. Enfermeira Patrícia Eude Silva Rocha, dando boa noite à equipe, dizendo que ela é conselheira e mãe política dele. Leonildo Souza Nunes, dando boa noite. Márcia Silene, boa noite. Vanessa de Almeida Vidal. Toninho Baresi. Humberto Santos Vieira. Eric que eu tô Green. Me lembrando, mandar para Silene Santana em Olindina. Pronto, tem Love S. Santos, Isabel Loureiro, Elizabeth Rodrigues, e esse pessoal todo, antes de começar, já estava aqui. Vânia Santos, Leonardo Jacó, esse é da casa. Olha. Ludmila Santana, Tássia Marialda de Souza Freitas, Guilherme Nascimento, Adelaide Carvalho, enfim, Araci Carvalho, Claudemir Oliveira. Claudemir Oliveira é também... Claudemir, meu amigo padeiro. Meu pronto, irmão. E daqui a pouco, Paulo Pires. Um abraço, Paulo Pires. Abraço também, Paulo. Obrigado. Um abraço pra Valéria também, que tá aí assistindo. Mandou um abração pra tia Débora. Vou encerrar essa sessão de abraços com o Will de Souza, Genário, o Biratã Passos, nosso amigo Bar, e Nalva Leandro. Manhã. Pronto, agora tá todo mundo com mãe. A minha paixão. Ela cuida do meu filho como se fosse filho dela. Eu tenho que ter todo o amor do mundo. Continua, meu filho. Sim, minha tia. E como é que vocês ganharam a prefeitura? Uma campanha... assim, bonita. Bonita, porque até asfaltaram a cidade pra me derrubar. Foi ganhar. Eu dou risada até hoje. Um asfalto e tal. E como foi a história, bateu de caçola. Porque, na verdade, o nosso saudoso ACM chegou aqui, teve o deslize, eu chamo de deslize, de dizer que lugar de mulher era na cozinha. Provocou o cão de vara curta. Veio os brios da mulherada, certo? Do eleitor de Camacã. E aí a minha campanha foi uma das coisas mais bonitas e emocionantes que eu já passei na minha vida. Quando não acreditavam que a mulher fosse capaz, quando acreditavam que a gente não ia conseguir, porque a máquina do governo estava do outro lado, nós, contra tudo e contra todos, vencemos de uma forma brilhante, indiscutível e irreversível. E qual era a cor mesmo que usava, o pessoal usava? A minha cor eterna. Eu sou de ascendência italiana, então eu amo o verde, que significa esperança, natureza. O vermelho, que é vibrante, é cor, é vida, é alegria. E branco, paz, amor. Sim. Então essas três cores sempre fizeram parte de tudo que eu participo. É as cores do meu cantinho. A Escolinha do Amor. Eu era menino na época, assim, muito novo. Eu sou jovem, né? Aí, sim, um pouquinho. Um pouquinho. Mas eu me lembro que no dia da eleição foi algo impressionante, que tava todo mundo com a camisa da outra cor, de amarelo. Assim, era azul e amarelo. Aí quando foi dando 3 horas da tarde, as camisas amarelas foram sumindo. Se eu lhe contar, meu filho, que chegaram a jogar até camisa na minha cara. Assim, foram agressivos, foram assim, mas depois ficou irreversível. Foi assim um dos dias mais alegres de Camacã. Eu acho que a vitória não foi de Débora, não foi de Rubem, foi do povo humilde de Camacã. E esse povo foi para a rua escandalizar, escancarar sua alegria. Parecia que o sol voltou a brilhar. Eles começaram a ter certeza que com Débora eles teriam vez. E como foi que encontrou a prefeitura? A cidade no geral, né? Não vou falar sobre a prefeitura. Eu recebi a prefeitura, era onde era aquele restaurante antigo que foi todo depredado, atrás ali, perto do CAPS. Perto da rodoviária, não é isso? Da rodoviária, Quando eu cheguei, tava restos de pizza, gaveta, tudo pelo chão. Parecendo assim que teve um assalto, que saíram correndo e largaram tudo à toa. Nós tivemos que pegar no cabo da vassoura, eu, Débora, prefeita, junto com o meu pessoal, que justiça lhe faça, era a turma boa, certo? Essa turma aí que tá toda aí ligando, era a turma que pegava mesmo na vassoura e vamos limpar, fazer faxina, literalmente, para poder a gente começar a trabalhar. E aí, de lá, eu transferi para aqui, onde era o Ponas, antigo, transferimos a prefeitura para cá, para ficar mais centralizada, ficar centralizada e ser mais acessível ao povo. E para isso também tivemos que vaxinar. Faxina mesmo braba. A gente varrer, lavar, escovar, mas tudo bem. E sem contar na parte financeira e econômica, débito em tudo quanto era canto, certo? Redutor altíssimo e ainda... Saúde. Perdoa, saúde. E ainda, assim... FGTS, as contas mesmo básicas da prefeitura, todas comprometidas. Sim. Mas a gente ajeitou tudo. A cidade sofreu uma transformação grande ali naquele momento ali com a senhora ali. Com certeza. Como foi para fazer para pagar as contas tudo? Que eu me lembro que tinha gente sem receber há algum tempo. Como foi que vocês fizeram isso? Ó, Vini, uma das primeiras coisas que a gente descobriu que a gente pagava funcionário até fora do país, o que é pior. Fora do país. Então, as contas assim, por exemplo, O governo se utilizava dessa parceria com o município e onerava muito professores de colégios estaduais pagos pela prefeitura, telefones de quase todas as instituições, sejam elas municipais, federais e até pessoais, sendo pagas pela prefeitura. E aí o doutor Rubem levou forma de ruim, porque cortou tudo. Tudo. Só aí já deu uma enxugada considerável na folha, certo? Eu não me lembro com dados assim, porque eu nem me metia. Essa era a parte de real de Dr. Rubem, que eu nem acompanhava, respeitava. Mas foi assim, gigantesca a economia feita. Depois, é aquela coisa, nós nunca tivemos luxos. Meu carro era um Uno. De vez em quando ainda tinha que empurrar, ajudar a empurrar. Nós nunca usamos do luxo do poder, sabe? E isso fazia com que economizássemos e tivesse a administração que tivemos. É aquela coisa, respeitar o que era público, não era nosso. Eu me lembro que no Tribunal de Contas, o coordenador, o presidente virou para mim: prefeita, a senhora fez eu acreditar de novo nos prefeitos. Eu tinha orgulho disso. Chegar ali na Só Luz, em Itabuna, o cara disse: só vendo fiado se for a senhora. É. Coisas assim que realmente marcaram uma época. Marcaram mesmo, que até hoje isso é vivo na mente de... Muito. Até hoje, se eu puder e precisar ainda hoje, você vê, eu estou fora mesmo de... Mas eu ainda tenho crédito dessas Sim. épocas. Se eu chegar ainda numa daquelas lojas, inclusive de mecânicas de carro, de tudo, que quando eu entrei, se fosse para a prefeitura de Camacã, não vendia, basta dizer que Dr. Rubem usou o crédito pessoal dele para comprar peça de trator, peça de carro. Nós entregávamos o cartão de crédito de Dr. Rubem para depois resgatar, porque ninguém acreditava. Eu me lembro que eu passei uma vergonha na Chalube, em Itabuna, comprando os presentes de Páscoa para as crianças. Juntei um sacão. Na hora H, o cara disse: pela prefeitura de Camacã, não. Eu tomei um susto. Aí eu disse: não, moço, pode deixar. Aí liguei para cá, mandei depositar na conta dele, dei o comprovante. E aí eu fui reconquistando com o Rubinho todo o crédito. E hoje, graças a Deus, eu acho que ainda tem aí. É uma história gravada na memória de todos, da recuperação do nosso município. Deixa eu voltar só um pouquinho assim também. Parte da história de vocês tem assim, uma ligação grande com a Fundação Hospitalar de Camacã, não é isso? Tem. Rubinho acompanhou toda a construção. Eu consegui, pouca gente sabe disso. Eu fazia faculdade em Salvador e era colega de sala do diretor do Fundo Rural, antigamente era Fundo Rural, Sim. da Zane. Eu era colega de sala da esposa dele. E foi ele que trouxe a construção, foi o Fundo Rural que cedeu a construção. E eu me lembro que Arquimedes foi vice-prefeito aqui, Sim. Arquimedes Carvalho, certo? Era quem estava viajando para Salvador para ver se liberava a obra e não estava conseguindo. Eu aí falei com Silvia, que era a esposa dele, e aí um dia, em um almoço na casa de Dazane, ele foi e assinou a autorização para a construção, liberou imediatamente a coisa. Pouca gente sabe disso. Que eu Sim. tive essa participação, menina ainda nova de 18, 19 anos, mas colega de faculdade de Silvia. E aí Dr. Rubem acompanhou a primeira pedra, o fiscal da obra era Rubinho. Eu me lembro que para subir aquela ladeira era patinando. Você imagina aquele barro vermelho, criando assim no ermo. E aí, óbvio, a paixão dele veio desde isso aí. Então a fundação foi para Dr. Rubem a segunda casa. Ele tinha um amor aquilo ali, administrou durante anos. Era o médico que dizia, se algum colega se atrasasse, se tivesse qualquer problema, ele estava à disposição 24 horas para a fundação. Sim. E isso ajudou a ele também a criar, certo? Que através da fundação ele trouxe o ônibus. O Rubão. O Rubão, aquele Rubão vermelho para os estudantes. Porque ele tinha uma... Rubinho foi pobre, uma estudante pobre, que teve muita dificuldade. A mãe teve que lavar roupa de hotel para formá-lo como médico. Então ele tinha um orgulho muito disso, de ter conseguido. E queria que o pobre de Camacã tivesse Sim. essa mesma oportunidade. Então o Rubão, além de atender o estudante para a faculdade, atendia também a viagens turísticas de aprendizagem. Sim. Certo? Quantos e quantos foram a Salvador, foram a Ilhéus, foram não sei aonde, dia, certo? Fazer viagens turísticas para aprender. Sim. Enriquecer. Certo? Aí vem o laboratório, criou a maternidade, construiu uma maternidade para poder atender mais especificamente. Abriu, construiu, que está lá, que até hoje me dói. Ali centro de enfermagem, né? Centro de enfermagem. Aquilo ali devia ter sido e deve ter, ser aproveitado para uma faculdade, gente. Uma estrutura tão boa. É. Ele tinha um sonho naquilo ali de realmente trazer cursos universitários para qualificar o profissional, principalmente da área de saúde. Aí vem, em Panelinha, abriu também um posto de saúde com atendimento de laboratório, de todo tipo de atendimento gratuito para Panelinha. Era assim, quando não tinha ainda o SUS que nós temos Sim. hoje, como não temos... O Dr. Rubem já criava isso. Não tinha SUS, não tinha PSF? Não, né? nada disso. E ele criou isso. Tudo ficava certo? Muito vinculado. Criou o Laboratório Dernival, que era para atender todo mundo aqui na praça. Aqui. Sim. Na Praça do Ó tinha o Laboratório Dernival Santana. Certo? Então, tudo isso fez com que ele também, óbvio, se tornasse um promissor político no futuro. Sim. Certo? A verdade é essa. Ele era um prestador de serviço através da fundação, que, óbvio, o nome fundação já dizia por si só que era um patrimônio do nosso povo. Ele retornava o que era do povo para o povo. Não tem democracia maior do que essa. Ô, minha tia, mas essa coisa dele estar no hospital, depois vindo para a política, você não botou freio, não, você foi junto, falou, não, vamos junto, então. Eu tinha tanto orgulho dele, sabe, Vini? Eu sempre fui parceira. Apoiava, né? De tudo. Eu sentava no chão, naquela época das notas, de sua nota é um show. Sim. Eu conseguia, lá em Salvador, mais de 400 e tanto. Até César Bosch me deu nota. Por aí você tira. Eu me lembro da senhora... Certo, contando e tudo. Então, eu tinha um orgulho imenso do amor do médico que Dr. Rubem era. Eu disse a meus filhos que não fizessem medicina para, pelo menos, se igualar ao pai. Essa responsabilidade, essa coisa da medicina em Dr. Rubem, não é à toa que ele morreu trabalhando. Sim. Então, o que acontece? Eu apoiava, eu não era contra, não. É como eu digo, estou dizendo, a gente vivia em Camacã de uma intensidade. A gente via essa cidade crescer, Vini. Quando eu cheguei aqui para morar, só tinha calçamento dali do Jardim do Ar até a beiradazinha de minha casa, só. Você imagina, você vê essa cidade punjante, ver um Luciano transformar, derrubar uma rua inteira e abrir essa avenida enorme que é. Sim, então, eu sou testemunha, junto com o Rubem, disso. Nós participamos dessa história. Então, não tem por que a gente recuar ou se acovardar ao chamado do povo. Não tinha jeito. Era paixão mesmo. E... até hoje eu adoro meu... eu adoro meus velhinhos, eu adoro meu povo. Eu tenho amor mesmo. Não é piegas, não. Você falou e eles sabem disso. Diga, você filho. Falou dos velhinhos e tem uma ligação ainda com o abrigo de velhos. O abrigo de velhos. Abrigo de velhos, meu Deus. Era da fundação, certo? Estava sem funcionar. Quem criou aquilo ali ainda há muito tempo atrás, o Olímpio Vargem, Sim. que é da história de Camacã. Por isso que eu digo, eu fiz faculdade de história, então eu adoro contar história. Sim. Então, Olímpio Vargem construiu aquilo para ser um do sindicato e ficou obsoleto. Quando o Rubem assumiu a fundação, resolveu, vamos embora, abrir. E aí, o que é que nós víamos? Um universo de velhos abandonados na rua. E nós fomos atrás desse velho. Então, o que é que nós não tínhamos dinheiro? A fundação do Dr. Rubem, graças a Deus, seguro que nem ele. E era real. Então, o que é que nós tivemos? Me juntei a outras amigas queridas, que eu agradeço assim demais. E aí lá vamos nós fazer lasanha para vender, bolo, botar barraca. E fomos nós mesmas lixar e pintar o abrigo de velhos. Nós, como eu digo, a faxina, eu acho que é coisa de mulher mesmo. A gente pegava na vassoura, pegava no pincel e nós realizamos. Tivemos ali para mais de 20 velhos. Eu tive velhos... tão carentes, meu filho, que na hora que chegava, desmaiava. Logo no início, eu me lembro que me chocava. Quando a gente dava um pão, ele guardava metade debaixo do travesseiro, com medo de no dia seguinte não ter. Foi um dos maiores amores que eu tive em minha vida. Mas aí também comecei a adoecer. Porque cada uma que ia, eu ia junto um pouquinho, certo? E aí, até por outros fatores da própria prefeitura, eu tive que ir deixando. Hoje me dá uma tristeza enorme quando eu sei que eles não são tão bem atendidos quanto foram na época da administração do Dr. Rubem. Ô, Vini. Sim. Tem filho de minha mãe aqui alegando que ajudou a pintar o abrigo, viu? Ah, meu Deus. O Rubinho era pequeno, mas rara. Todo mundo foi envolvido. Deixa eu aproveitar que eu já interrompi para mandar alguns abraços aqui. Ó, Rita disse que nem enjoou a lasanha. Não podia ver uma lasanha na frente dela. Já, manda um abraço já para Rita, lá em Salvador, que certamente está assistindo. Adiel Rodrigues, Antônio Marcos Nunes, Catinha Pellegrini, dizendo que se não for com Débora... Se não for com emoção, não é Débora. Rubem Borges está aqui, mas mandou boa noite para todo mundo aqui. Tony Lemos, Charcutaria Camacan presente na área. Natalice Ferreira. Ai, demais. Tia Nath. Tia Nath, querida, é outra também que merece muito respeito. É uma mobilizadora de jovens, de atletas. Nilzete Jacó, Natalice Ferreira, Miqueias Lima, Kennedy Leitner. Adelaide Carvalho, Álvaro Assis, Bárbara Santos, Marta Silva Rocha, Magui Chaum, Cláudia querida. Selma Neves Moraes, Flávia Nascimento, Lívia Moraes, Cláudia Selma, Pamela Nicole, enfim, é muita gente. Eu ainda tô aqui, acho que gente que antes de começar... Já tava dando um alô, já. Já tava dando alô, já peço desculpa a todo mundo que tá assistindo, que a gente vai tentar uma invasão. Abraça todo mundo logo. Já vou puxar a brasa pra nossa sardinha, nosso amigo que tá lá em Portugal. Daniel Faiabum. Daniel Faiabum e João Becker também. João Becker, João tá aí também. Mesmo? Oh, meu Deus, meus filhinhos queridos, amo de paixão, eles sabem disso. Alex soprou aqui, Cláudio Zumaeta, vou registrar a presença do prefeito Paulo do Gás, de nosso hater tá na área. Gustavo. Isso. Rapaz, você vê Gustavo meu negócio, viu, Gustavo? Uhum. Júnior Brad. Júnior Brad disse que eu não tinha reconhecido ele, ele que não me reconheceu, que eu disse que dava o passe pra ele fazer o gol, ele disse, não tinha entendido não, fez de desentendido. Rubens César, enfim, a gente vai, Lívia Moraes, e a gente vai. Meu Celine, filhote Rubens. Só dá um pedido de desculpa a Tamires. Tamires, Alex aqui, ajudando, bloqueou você em uns 5 minutinhos. Mas logo já... quem? Minha filha? Foi Alex aqui. Ah, meu Deus, Alex. Cheio de dedo no celular. Ciúme. Tem que fazer o Pix, pode vir aí pra comprar um óculos pra Alex. Bora ajudar. Aproveitar, pixpodevir@gmail. A gente conta com o apoio da galera. Também agradecer a nosso amigo Altino. Altino hoje mandou uma torta de chocolate pra senhora aqui, bonita. Ave Maria, eu não posso comer não, mas que eu vou comer um pedaço. Pronto, tá aí, Altino. Eu boto o remédio depois da diabetes, mas vou comer. Também queria mandar um abraço pra Dona Yara. Yara falou que mandou um beijão pra senhora. Eu encontrei com ela ali, ela pediu pra eu fazer a conexão pra ela lá, que ela não tinha, que ela queria assistir a senhora hoje. Ai, então tá dando um abração, recado. Um abração. Sim, tia Débora, aí a gente falou da fundação. E aí veio aquela primeira eleição de Rubão. Ele perdeu, no caso, para seu Anísio. Como foi perder, tia Débora? Assim... Olha, na verdade, seu Anizinho dizia insistentemente que não era candidato. Sim. Rubinho, nós tínhamos para com Anizinho e Luciano uma deferência respeitosa de pessoas que nos amavam, que nos trouxeram para Camacan, que tiveram, assim... abrindo portas para nos oportunizar tudo que a gente conquistou em Camacan. E aí, em respeito, o Rubinho foi pessoalmente a Anizinho e ele dizia insistentemente que não queria ser e que não seria. Qual não foi a nossa surpresa? Que de última hora já é articulações de adversário, que você sabe, Sim. Não importa aqui dizer nome, não me interessa, mas que na verdade... fizeram uma espécie de jogo sujo e jogaram Anizinho na convenção. Aí Rubinho disse, eu não vou renunciar. É uma questão agora de palavra, de compromisso a quem me apoiou dizendo que gostaria que eu fosse candidato. Eu não tenho como recuar. Mas já sabíamos de antemão que seria bem mais difícil. E aconteceu o que aconteceu. Nós fomos na rua, parabenizamos o seu Anísio, a quem votou nele, e deixamos numa boa. Filho, no jogo, seja ele qual for. Se você não tiver maturidade também para perder, não adianta disputar. Então, na verdade, Deus nos deu esse discernimento. É doído? É. Você gosta de perder? Detesto. Mas você tem que ter a maturidade e o respeito ao eleitor. Democracia, volta a repetir, cristandade é isso. É respeitar. Então, se respeitou a vitória de Anisinho. E acabou. Sim. Aí vamos nos preparar para a próxima. Para a próxima. Aí, Dr. Rubem preparado para a próxima. Veio aquela rasteira, né? E aí, tomou, Débora de Dr. Rubem. Aí foi que a gente bateu de calcinha, segundo os eleitores. Segundo os eleitores. Mas conta aí para ficar registrado, para os historiadores do futuro, como foi essa história? Como foi o imbróglio político? Olha, eu peguei meu marido, eu me lembro assim, deitado num sofá lá de casa, encolhido, parecendo um feto. Magoado com o golpe recebido. Deixaram ele passar todas as etapas de legais para ele ser candidato e veio o estouro. Tanto é que, por coincidência, o cara que deu entrada na cassação do mandato dele, vamos dizer assim, da filiação no partido, era de Olindina, da terra de meu pai. Quando ele, posteriormente, eu já prefeita, fui visitá-lo, que ele disse, eu não acredito, é você, Débora, filha de Carlito, me perdoe, fui eu que cacei o seu marido, sem nunca ter entendido, foi uma ordem direta. Foi. E aí eu peguei, Rubinho, quer dizer, eu ainda me lembro que eu fui pra rua, pedi não sei quantas, consegui 15 mil assinaturas em Camacã, pra não tirar o Dr. Rubem. Né? Complicado. Certo? É como eu tô dizendo, eu amava meu marido e confiava nele e acreditava nele. E Sim. fui pra rua. Aí quando não teve mais alternativa, quem é que a gente bota, quem é que a gente lança? Aí eu disse a ele, me use e vai ser. O quê? Aí veio meu pai Estênio, veio Arismal, que absurdo! Como é que pode ser um negócio desse? Você já estava afiliada, no caso. Eu era afiliada aos 70. Aos 70. Na verdade, meu irmão, já matreiro político, me deu o partido 70 muito antes. Parecia que eu desconfio que ele ouvia alguma coisa nos bastidores da Assembleia. Ah, sim. Ele trabalhava na Assembleia, era assessor de Dr. Reinaldo Braga, então já ouvia algumas conversinhas. Vamos derrubar. Basta lhe dizer... Exatamente, como que diz assim, não deixo. Chegou uma época que dizia assim, é Rubem de Camacã, se falasse no nome na frente de Rubem, na frente do governador, era cortado na hora. Certo. Então, o que acontece? Eu aí disse a ele, e aí a reação dos meus próprios colegados foi machista. Como? Mas aí veio a confiança de Rubem em mim. Olha aí, volta de novo a coisa do casal, certo? Porque, a priori, nenhum dos machos, Sim. certo? Do partido, do grupo, dos coronéis, aceitaram com muita facilidade, não. Mas você vai botar sua mulher mesmo e falar de... Olha, que absurdo. Porque não bota A, não bota B, óbvio. Fulano. Tem os interesses, certo? Mas aí ninguém seria da confiança de Rubem como eu mesmo, certo? Tanto é que durante a administração me cobravam isso. Mas não é você a prefeita? Não, Sim. o prefeito é ele, Sim. certo? É uma questão de honra, de palavra. Eu tenho orgulho quando meus filhos dizem, na minha casa o papo é reto, não tem curva. Porque foi esse o legado do casal para todos os filhos, para a Escolinha Meu Cantinho, para a comunidade de um modo geral. Tia, aí a gente fez essa conexão agora das duas histórias, da senhora e do Dr. Rubem nessa questão da política. Vocês chegaram e vieram contra o sistema, no caso, contra o governo que era contra a CM, no caso. E como é que foi assim, poder administrar contra o Estado, sendo que antigamente era meio... É o que vocês falam, essa... Com certeza. Era meio indefinido essa questão da venda. Nós éramos piadas lá em cima. Sim. Chegou um ponto que César Bosch, que eu brinco, dizia ele, César Bosch, pelo amor de Deus, Bosch, diga que é meu parente. Ele dizia a colegas e criou até um clima. Por que vocês não fazem como Débora de Camacã? Eu passei a ser referência como administração que não dependia do governo do Estado. Sabe por quê, filho? Seriedade nas contas, seriedade nos compromissos. Nós anunciávamos com antecedência o pagamento da folha. 13º em dias, FGTS em dia, tudo em dias. Coisa que não tinha naquela época. Tinha, porque hoje, óbvio, hoje falar isso parece até que era, comum, mas não era. Antes não. É. Eu me lembro dos garis dizendo assim, pela primeira vez no Natal eu posso comer um peru. Porque eles recebiam o terço de férias, as férias, o salário do mês e o 13º, tudo. E podiam usufruir da festa. Dentro do comércio, se você for fazer uma avaliação, você vai perguntar, foi quando Sim. eles tiveram pujança, certo? As nossas festas, inclusive, tinham esse poder de mobilizar e fomentar o comércio em Camacã. Tinha mesmo, eu me lembro da festa da cidade, foi uns 10 dias a primeira, não foi? Uns 10 dias, teve uma frota de carros, ônibus. Fica parecendo que eu sou eleitor da senhora falando assim. Mas você era filho do coração, acompanhava. Deixa eu pagar mais uns 2 comentários aqui, que me cobraram, Sim. puxaram a orelha que eu pulei. Laurinha Pellegrini, pulei Diego Chão. Cliff, nosso amigo Cliff lá de Grande Santa abraço, Luzia, Cliff. Teve aqui já entrevistado. O Diego Chão já foi entrevistado também. Quero mandar um abraço para... Oziel Bastos, que já comentou aqui também. Guilherme provavelmente está assistindo também. Guilherme, um abraço. Lucas Muniz, Erivaldo Nunes, Frutiba, quem for candidato, aí para não ficar que eu tô... Arnaldo, a todos eles aí. Isso, São todos parceiros e um dia sabem o que é a agradecer o prestígio do podcast e em nome também, como filho de minha mãe, o prestígio dela. Eu quero agradecer e vou passar a bola também para Alex. Que o Alex está aqui só com o pé em cima do painel, como ele fala. Botar ele para trabalhar. Hoje eu estou tranquilo, né? Boa noite, professora. Breno Lima aqui, ó. Boa noite. Estudei no meu cantinho, no maternal da primeira série. Fui alfabetizado em 1983 e carrego aprendizado para a minha vida profissional. Beijo enorme. Tia Débora, Breno Lima, engenheiro no Rio de Janeiro. Oh. Olha... Que orgulho, viu, meu filho? Quem me dera. Breno Lima que morava aqui na atual. Lembro. Eu puxo as orelhas dos meus alunos até hoje, meu filho. Não deixa de ser filho, não. Voltando... Pode estar no Rio, no Acre, onde tiver. Ô, professora, voltando um pouquinho ao comentário que incomodava, é tanto que a CM um comício, né, lá no... Acho que foi no Morro, na Praça da Lagoa, a famosa Praça da Lagoa. Esqueço ele falando, eu não sei quem governa, se é ele... Ou se é ela, mas é ela, ou é ele. Ficou ironizando, né? Eu falei, rapaz, tá mexendo lá em cima, viu? E assim, eu acompanhei essa mudança toda e eu lembro muito bem que até quem era mais chegado em casa não tinha tanta fé no início, né? Então assim, foi uma surpresa mesmo ter... Eu mesmo falei assim, mas ela não quer isso, ela não... Todo mundo, Jaelson, Lelo, jamais, meu Deus, o que foi que aconteceu e tá. Não fala de meu amigo Jaelson, não, de minha amiga Léa, que é Ave Maria. Aí, né? Eram parceiros, companheiros também da administração. Léa, Jaelson, né? Então, a pergunta é, foi assim de contragosto até quando? Ou não teve um contragosto? Mesmo dando a sua palavra, eu vou. Mas uma outra, Débora, falou assim, rapaz... Olha... Havia uma pressão. Eu sou humana, filho. Eu tenho sangue nas veias. E de vez em quando a vaidade também impede. Imagina uma leonina vaidosa, de vez em quando batia, certo? Ressentimento, mágoa, raiva, briga, discussão, certo? Mas nada que empoderasse ou que superasse o respeito e o amor que a gente tinha entre casal. Tinha sim, porque de vez em quando bate, eu não vou negar. Tinha pressões, tinha ciúmes, tinha aquela divisão dos deboristas e rubistas, aquelas provocações. As provocações. Mas eu não... Vamos dizer assim, essa coisinha era muito pequenininha e rapidinha. Não demorava muito, não. Eu não sou de guardar muita mágoa, não. Ô mãe, você falou aí de vaidade e o roteirista do podcast cometeu um pecado que eu vou corrigir aqui ao vivo. Sim. Não tá no roteiro aí, mas eu queria que você falasse de um cara que não tinha vaidade nenhuma, que foi vice da senhora as duas vezes. Beto, meu irmão. Não pode chorar, mas manda aí seu abraço para a família. Meu Deus, Ave Maria, para os filhos de Beto. Eu encontrei Peter recente, a menina dele, a Priscila, a esposa, todos eles. Beto foi meu irmão de alma. Se existe uma pessoa que calou fundo na minha alma, porque era desprovido de tudo, Beto entrou de gaiato no navio, literalmente, aceitando o serviço, para quando a gente tivesse um acordo político, qualquer outro, ele largar. E terminou sendo, assim, uma figura ímpar na nossa administração. Beto era especial, Beto era amado, Beto era encrenqueiro, namorador, mas uma figura inesquecível, uma das maiores, é como ele diz. Até hoje, falar de Beto me dói, é uma das penas. Vou contar uma passagem aqui, para quem não conhece Beto. Beto era um cara completamente avesso de política, a galera mais nova talvez não conheça. E nessas confusões de política, que não vem o caso que a gente entrar no mérito, ameaçaram fazer o impeachment de minha mãe. Foi, ele no teve... meio do zunzunzu, o Beto já tinha uma lista dizendo que ele ia demitir metade da prefeitura, o que ele não queria saber de justiça. E Sula pra puxar seu tapete. Aliás, aqui. Yasmin não foi aluna, a mãe de Yasmin que foi professora da minha escola. Gente boa, Fernanda Stouze. Então, só recapitulando que deu uma travadinha aqui de 5 segundos, mas a agenda de quinta-feira... a gente finalmente vai arrumar uma sombra à altura, um reserva de peso para o apresentador, que é Sula, vem aqui falar sobre fotografia, sobre publicidade digital. Excelente, parceiro. E a gente vai entrevistar Yasmin Stouze, que também agora está integrando a equipe, que você disse que foi a mãe dela. Foi a mãe dela, Fernanda Stouze, foi professora há anos. A professora, sim. Professora da minha escola. Pronto, Yasmin é biomédica, também Ave Maria, tá trabalhando demais, com publicidade demais. Aí na internet, e agora vai mergulhar em produção de conteúdo, vem conversar um pouquinho da vida dela. Parabéns pra vocês, viu? E deixa eu ver se meu apresentador tá afiado. Terça-feira quem vem? Terça-feira que vem, fala aí pra mim que eu tô... Terça-feira que vem a gente vai falar sobre autismo. Autismo, é verdade. Eita, isso. E como? Na minha escola tenho mais de 7 alunos autistas, certo? É um problema sério que merece atenção. É uma nova realidade, né? É uma nova realidade, inclusive para a aceitação dos próprios pais e para como tratar, como lidar. A gente está buscando muito, muito mesmo. Eu tenho sério autistas de graus diferenciados. E vou fazer justiça aqui a indicação de nosso amigo Fabrício César. Fabrício da Casa Castelinho indicou Josiane Carvalho, a psicóloga, que ele super recomenda, super referenda. E Fabrício, eu mando um abraço, inclusive, para seu filho, que teve uma temporada conosco. Sentimos saudade dele e torcemos muito para o progresso dele. Prontinho. E acompanha a agenda da gente no Instagram e no YouTube, que para ficar sabendo dos próximos convidados. Passo a bola. Ô, tia Débora, eu sei que a senhora teve muitas missões difíceis na vida. Agora, aturar Alex e Banda Zero dentro de casa foi fácil? Menino, eu tinha que de vez em quando expulsar. Olha, imagina a zoada. 1h da tarde já estavam lá. Sim. Certo? A Banda Zero é filho da casa. Todos eles. E de vez em quando o esporro comia. Tinha que... A tal da bateria de Dr. Rubem, lembra disso, Alex? Não, olha só, licença. Vai falar, que eu vou contar mais. Na verdade, a gente não queria ensaiar lá, a gente queria a bateria para levar para a gente ensaiar na nossa... Mas não saía a bateria. Olha só, aí a Débora falou assim, rapaz, eu acho que tá mais fácil você me levar e ficar batucando nas minhas costas. Porque a história dessa bateria ele comprou em Miami. Foi lá e quase me larga lá para trazer a bateria. Ah, tá. Vocês não sabem da minha surpresa. E aí, e com isso, a gente ficou, rapaz, então a gente ficou na porta, né, imaginando, falei, como é que a gente vai fazer agora? Não tinha bateria, né? Aí você, pai, não. Então a gente vai fazer a proposta de ensaiar aqui. Não, a senhora que falou, ah, tá mais fácil você vir ensaiar, você chegar aqui ensaiar, do que ela sair. Eu falei assim, e que tal a gente ensaiar aqui, né? Aí o Cristiano já no queixo, né, com o Luciano. Bilou do mundo em cima, acabou cedendo. Era para ficar um ensaio só, que a gente ia tocar no final de semana, e eu acho que a gente ficou uns 3 meses lá, eu acho, ou mais. 3 meses. 3 meses no dedo do pé. 3 meses. Era engraçado, começava uma hora e só ia embora porque eu botava pra fora. Não, mas porque também tinha toda uma estrutura, né? E foi viciando, né? Um suquinho, uma aguinha, né? A merendinha, que aí, tia Débora sempre foi. Vai sair pra onde? Aqui tá bom. Aí jogaram, como é? Assim, já tem a solução do problema foi ir para o prédio. Melhor, a liberdade nossa, né? Sim. Então aí já ficou melhor. É, não tinha um suquinho, fazia né? Zoada do mesmo jeito. Não tinha um suquinho. Pior, era pior ainda. Não tinha suquinho, não tinha nada, mas a gente tava com Deixar registrado que nessa época me fazia de boy, né? É. Como era o menino de recado dessa época aí da Banda Zero? Vai lá buscar o suquinho. Não, eu falei isso da Banda Zero porque, assim, tiveram junto com vocês, mas para lembrar também do período de vocês, assim, da administração, foi um período que tá até no imaginário do povo, assim, festa boa era na época de Tia Débora, na época de Dona Débora, que era... Filho, tanto o Dr. Rubem quanto eu sempre acreditávamos que festa era um investimento. Ao contrário do que se era só o oba-oba, não era, era um investimento. Se realizava dentro de Camacã uma fluência e influência, inclusive, intermunicipal. Verdade. Todas as festas daqui eram divulgadas de uma forma tal, com atrações de primeiríssima qualidade. Basta dizer que de chiclete com banana, de Jal, de Margarete Menezes, do Jair Rodrigues, todos. O nosso saudoso Paulo Diniz. Paulo Diniz. De como é o nome? Guilherme Arantes. Olha quantos tiveram aqui. Quer dizer, então nós tínhamos a oportunidade de tratar e contratar essas, inclusive sem atravessadores, que o custo ficava infinitamente mais baixo, certo? E aí fazíamos uma festa para Camacã. Eu me lembro que no primeiro São João, que foi assim, o nosso... Aliás, não, estou mentindo. A primeira foi a da igreja. A festa da igreja. São Sebastião. São Sebastião, que os padres podem atestar isso. Já começou com a festa da igreja, que tinha aquele negócio daqueles leilões, não sei o quê. Nós discutimos, não. A prefeitura assume tudo. Desde as bandas, das barracas e tudo. E aí vocês lembram que desde Jair Rodrigues, de Paulo Diniz, dessas grandes atrações, foram na festa de São Sebastião. Depois veio o São João, em panelinha, que era a tradição daqui de ser em panelinha. E eu me lembro assim que quando o Dr. Rubem cobrou a barraca era R$100. Sim. Aí eu me lembro que um botou a faixa sem protesto. No último dia, ele escreveu a palavra sem protesto. Não foi mais o valor. Sim. Já foi a gramática dizendo e reconhecendo que o lucro que ele teve que fechar a barraca um dia antes por não ter mais o que vender. E era vigente. Depois da festa do São João, eles reformavam casa, eles compravam eletrodomésticos, certo? Com o dinheiro que ganhava durante a festa. Era incrível, incrível. Depois vinha a festa da cidade, que também tomou uma dimensão, certo? Eu tinha um orgulho enorme de enfeitar, de organizar. A gente fazia, assim, coisas que até hoje me emocionam. O tanto de gente que a gente conseguia lotar na praça. Eram atrações, atrações, assim... fenomenais. Eu me lembro de chiclete com banana, um dia de chiclete com banana, acho que não tinha lugar para você meter o dedão do pé. Verdade. Certo? E aí, vamos dizer assim, tornou-se Camacã falada não só mais nessa região aqui. Era a forma que nós tínhamos também de divulgar a nossa cidade. Além do lucro que toda a festa dava, a gente gravou o nome de Camacã em várias e várias cidades da microrregião até de Salvador, que vinham os ex-estudantes daqui, os filhos daqui, vinham e participavam da festa. Eu me lembro que tinha gente que programava as férias para o período de agosto. Nossa, eu vou fazer um podcast só para contar a história dessas festas de Camacã, do pessoal aqui, uns e outros solteiros, todo mundo, eu vou contar tudo. Saiu um bocado de casamento, um bocado de filho daí, viu? Fica quieto. Vou aproveitar que estou interrompendo para pagar um pouquinho, né, e falar das mensagens. Célia Carvalho presente, Matheus Pellegrini, mandando filho. Um beijo. Tamires Moreira, voltou o Tamires. Foi a Alex que tinha ele bloqueado. Depois você acerta com ele, Tata. Tem aqui Dai Bros. Saudade de ouvir essa voz. Eu não consegui identificar quem é, mas tá aí. Não é Dai a mulher de menino. Não. É algum nome em inglês aqui, de algum perfil. Ravi falando, dando um salve ao PodVir. Ravi é um Parceiro nosso. Um parceiro nosso, ele tem podcast lá em Santa Luzia, um cara fantástico com a gente. Ravi, dizendo... parabéns, Ravi. Obrigada, obrigada como mãe. Dizendo como mãe. Que é ótimo ouvir lideranças femininas. Vale o registro, Ravi, muito obrigado. Everton Galvão. Everton, meu filhote também. Sheila Souza. Ai, meu Deus, minha Sheilinha. Silva. Eliassi de Panelinha. Ei, minha ex-secretária de Educação. Jamiele Bastos. É. Tatiane Lima. A turma toda de Panelinha, que eu tenho paixão por aquelas meninas. Leonardo Lourenço, da percussão. Já Zói, tá querendo furar o roteiro aqui. Calma, Zói. Um abração, amigo. Michele Mariane, dando uma boa noite dela. Cleiton, Ramon Menezes. Não, Rômulo Menezes, desculpe. Pronto. Celi... Enfim, eu já estou pedindo desculpa a todo mundo, é muita mensagem, eu não vou conseguir dar conta de todo mundo. Vitor Santos. Mas a cada um deles eu mando o meu beijo de coração, viu? E muito, muito, muito obrigada. Pronto, Fernando Stouze, Bruninho Bits já apareceu aqui, Vini. Tem um pessoal, a gente fica muito feliz que a galera que vem aqui, é entrevistada, cola com a gente, está sempre nas lives, sempre mandando um recado. E, vixe, a patroa, Dona Moça na área, um abração, Rafa. Rafa. Rafael Marinho. Aproveitar e mais uma vez divulgar nossos patrocinadores, Paraíso do Açaí, nosso amigo Cássio, Posto Primavera, Rede Dal, abraço a todo mundo lá, Natural Vida, de minha patroa Isabel, minha companheira. Amanhã a gente faz 14 anos junto. Parabéns, filho, parabéns. Dona Moça. Eu fiz 39. 39, pois é, 14 anos, 2 filhos, tá bom por aí. Leandro Armarinho. Comercial Ferreira, nosso amigo Itamar, Elite Net, grande Alessandro, aquele abraço. Minha tia, você falou da sua secretária... Elias, foi do segundo... Tem, Sofia, que foi também. Professora Sofia também. Professora Sofia, eu tenho um carinho por Sofia, que ela não, acho que nem ela tem a dimensão. Respeito. E uma Beck, que também foi uma parceirona. Nietzsche de Panelinha. A turma de Panelinha é 10. 10, 10, 10, 10. Eu não sei o que seja de mim, se é aquelas meninas. Sim. Aí a gente falou dessas festas grandes que teve. Basta dizer que todas elas aprenderam ligeirinho a fazer flor, enrolar pra crepão, fazer miséria. Para minha decoração de doida. Se te der uma figura. Ô, tia. Aí sim, aí teve esse governo, você não conseguiu a reeleição naquele momento ali. Não. Aí veio retornando em... Eu teve Erivaldo, teve Ângela, eu acho que teve 2 gestões para me retornar. Não, foi Erivaldo, depois Erivaldo comentou aqui, né, em off, né? Foi, segundo a pesquisa, eu nunca vou me esquecer desse texto, Erivaldo ousou alcançar o que era considerável quase impossível, vencer Débora, que tinha 95% de aprovação administrativa. Aí vem aí o jogo da política em si. Eu tenho orgulho de dizer a vocês, pode acreditar, porque é uma linha de linha reta. Nunca comprei um voto. Então, para mim, esse jogo sujo não valeria. Então eu sei, tá vencido, tá aí, deixa pra lá. A história... Eu ia fazer essa pergunta porque, partindo do comentário de Erivaldo, ele falou assim, eu nunca vi uma prefeitura, né, alguém receber a prefeitura com as contas em dias. Tão organizadas. Ele falou isso, né? Então, falou. Tudo limpo ainda. Não, Erivaldo é inteligentíssimo. Eu dou até um abraço pra ele, eu respeito ele. E admiro. Ele era tão sabido, que ele chegava na casa das deboristas ou dos deboristas. Ele dizia assim, mas você já tem 9 votos para ela, me dá 1, ou me dá 2, bora dividir aqui. E nesse processo ele foi ganhando. Simpático, bem populista, e tá aí. Tem a história dele também marcada na administração de Camacã. Quem mandou até um alô para você no Instagram, né? Durante a divulgação, foi a Paula Nunes. E aí eu comentei e disse, ó, Paula, você sabe que eu tentei juntar as famílias, então se depender de mim, a gente tava dominando a política até hoje. Não é que namorou com a sobrinha de Paula, eu entregava ele a ela. Eu dizia, olha, o maior patrimônio que eu tenho na vida é meu filho, toma conta. E ela tomava. Ia fazer uma dinastia imbatível. Cara. Valeu, era mesmo. Valeu, Paulo, um abraço. Sim, aí a senhora retornou no segundo mandato e, assim... Já sendo Débora, já não era Rubem. Já era Débora e Rubem era o vereador. Era o vereador. É. Aí é como diz assim, o próprio Dr. Rubem teve aquela consciência de uma empatia e uma simbiose minha com o povo. Sim. Eu me tornei, de fato, amada, graças a Deus. Essa coisa, assim, essa troca de amor entre meus velhinhos, entre minha geração, ficou. Eu me lembro de governador ter aqui, ele ficou impressionado. Eu me lembro de Zé Roberto me dizendo, quando a gente disse aquela ladeira, lembra? Lembro, sim. Coisa, de nego ia andando até Léo Ventura. Isso não, na política não existia. Sem dinheiro, gente. Sem dinheiro. É. Vinha porque vinha. Eu nunca me esqueço de um menino que eu tenho um carinho especial ali morando na mesma rua da gente. Um que ia de muleta, eu não sei o nome dele, lembra? Ele ia de muleta até Léo Ventura para os comícios, certo? Então isso fez com que Dr. Rubem se resguardasse e deixasse, não, a administração vai ser de Débora. Aí passou Débora de Rubem para Débora Borges? Débora Borges. É. Foi Débora Borges. É, mais do que essa campanha aí, eu me lembro assim de um dia que foi emocionante. Assim, a gente chegou, estava marcado uma caminhada, era 3h da tarde, eu cheguei lá 3h também. E chegou eu e mais uns dois. Aí a gente teve uma ideia, não foi, Rafael? Falou, não, vamos ficar aqui fazendo um enxame, né? Fazendo enxame. Fazendo esquenta. É, eu esquenta ali com a turma. E eu tava, assim, aquela aflição no coração. Eu falei, poxa, não tem ninguém. Não tem ninguém. E aí, daqui a pouco, chegou um bebo. Aí, paga uma cachaça aí pra gente. Eu falei, rapaz, vamos tomar um ali, então, junto. Aí foi. Quando começou a dar 5h da tarde... Foi enchendo, foi. Daqui a pouco saiu a caminhada, que quando a gente chegava cá embaixo da gameleira, tinha gente de lá em cima. Cara. Era tão engraçado. Agora eu vou contar um caso do pai dos meninos. Era frouxo, viu, doutor Rubem? Sim. Ficava com o coração na mão. Aí ia pra lá pro quarto, tem um corredorzinho no nosso quarto, deitava assim e cobria todinho. E aí ficava Narbal, ficava Zé Roberto Benjamin, ficava toda a equipe. Meu Deus, não vem o povo. Não vem o povo. Eu também fiquei. Aí eu ia pra parte da água, daqui a pouco eu pegava o microfone. Alô, alô, meu povão do coração! Aí era igual formigueiro, eu nunca vi um trem daquele, viu? É verdade. Era coração pra coração falando, gente. Até hoje eu me arrepio de emoção de lembrar daquelas nossas caminhadas. Assim, foram experiências marcantes ali pra mim também. Botaram o bolo da gente, o bolo gostoso de Altino. Altino, olha, só uma tentação, chocolate. Meu Deus do céu, isso é uma tentação do cão, viu? É, seu pedaço é esse pequenininho aí, viu? Graças a Deus, pensa que eu não vou comer não. Os meninos controlaram aí, ó. Foi, mas não, é pra controlar mesmo. Tem que controlar Altino, por causa de diabetes, essas coisas. Ela é meio teimosa, mas... Eu tô descontando. Na época que a gente era menina, ela ficava dando ordem na gente. Era assim, né, Alva? É, disse que não podia isso, não podia aquilo, agora eu desconto. Tá bom, hein? Agradecer o serviço dos garçons. Altino, perfeito, viu? Não, a gente aqui tá bem servido. Quando eu melhorar da diabetes, que eu vou fazer uma cirurgia, se eu melhorar e curar, eu vou pegar um inteiro pra mim, viu, Altino? Altino tá lá presente na Paraíso do Açaí, lá em Cássio. Pronto. E aí torta de limão, torta de café... Torta de chocolate, isso aqui é de chocolate. Alex tá ali, eu botando um zoião. Se sobrar, eu levo. Agora, o macete do podcast é a hora que chega a comida, eu dou os abraços, que dá tempo da galera mastigar. Vitor Santos aqui, dizendo que era uma época boa, que ele ia com o avô dele, Zezito, no carro de som, acompanhar a campanha. Zezito, meu querido, onde você estiver. Zezito, querido mesmo. Pronto. Breno Lima disse que ele foi alfabetizado em 1983, destacado por tia Débora para ser o orador da turma. Ó, pra isso. As formaturas da escola marcam história mesmo de Camacã, Breno. Bem lembrado. Verdade. Rafael Carvalho por aqui, Maria Lúcia de Jesus também mandando um abraço. Ney Marcos Rodrigues, Claudinha Pellegrini agradecendo a Dr. Rubem e Débora por contribuir na formação profissional. Claudinha, a gente que agradece você. Com certeza, a paixão de Dr. Rubem por essa sua... Era para bala mesmo, daquela junto com Laércio, junto com outros tantos, como foi importante para a nossa carreira política. Fábio Lima Nascimento Banha. Fábio Banha. Dando boa noite aqui. Dizendo que, na opinião dele, a primeira gestão de Dona Débora foi a melhor que ele já viu na história da cidade. Obrigado, Banha. Vânia Santos dizendo que a sociedade patriarcal teve que aceitar a mulher no poder. Eu quero registrar também 2 filhos que já mandaram abraço aqui, Fabiano E minha mãe tá fazendo, você tá no ar, viu? Não tem aqui, pode fazer. Eu quero água, pronto, tô no ar, quero água. Pode pedir água, café. Eu quero café. Cappuccino, a senhora teve tratamento VIP, não vai poder reclamar, viu? Eu quero água da minha garrafa. E se reclamar, reclama com Vini. A Rita aqui também, sim, mas eu falava de dois filhos do coração que já se manifestaram aqui, Fabiano Borges e Fábio Borges. Ainda tem Du também. Tem Du também. Cauí de Santana mandando aqui o momento que... Cauí tá na fiscalização lá da técnica, viu? Tem Valnei, Matheus Correia, Valnei, Vitor, todo mundo ligado. A galera tá em cima. Se não ficar, depois eu puxo a orelha. Pronto. Pronto. O Léo Silva também mandando um abraço aqui. Enfim, pra não cansar a galera, eu peço desculpas. A gente não consegue falar... o nome de todo mundo. Daqui a pouco vem mais, daqui a pouco vem mais. Passa a bola. Aqui nem show da Xuxa, rapaz. Tem beijo pra todo mundo. É. Tia Débora, ele falou ali do segundo governo, né? O segundo governo já foi diferente do primeiro. O primeiro vocês conseguiram, apesar de pegar uma casa bagunçada... Ó, meu filho, no segundo governo eu já peguei um problema. Débitos deixados pelo antecessor. Aí já começa tendo problema. E segundo, o maior redutor do Brasil. O que é o redutor? Na época de Luciano, que fizeram... A cada 10 anos se faz o censo. O censo. Registrou que Camacã tinha 65 mil habitantes. Quando fizeram a revisão, constatou que não era esse total. Era, pelo contrário, a metade disso aí. Óbvio que o advento da vassoura de bruxa contribuiu para esse êxodo absurdo. Mas ficamos, na verdade, no registro federal, como o município com menos da metade da população registrada. E todo esse dinheiro que foi passado nesse período foi cobrado depois. Então, acaba, eu trouxe até um papel aqui. Eu disse, hoje eu estava aqui mais cedo, aqui trouxe um documento aí. Disse, olha, basta dizer que na minha gestão foi cobrado em torno de 12 milhões. 12 milhões, aliás. Para você ver aqui, está registrado para ver. Em um FM de 960, eles descontavam 280. 280. Você imagina? O salário mínimo da época era menor. Aí eu lembro que eu era piada na UPB. Dizia assim, colega, como é que você consegue? Tanto é que eu só conseguia manter, Vini, a estrutura mínima do município. Assim mesmo, ainda fiz tanta obra, filho. Mesmo assim ainda teve. Ainda teve. Acima de tudo, o que eu priorizava era o social. Eu tenho uma lei que até hoje ela é vigente e as pessoas precisam ter conhecimento disso. É lei, é direito do povo pobre ter sua luz, ter sua água, ter seu gás, certo? Ter seu remédio, ter sua fralda descartável, ter seu equipamento de deficiente. Tudo isso é lei no município. Precisa a pessoa entender e requisitar junto, até a promotoria, se necessário for, o seu direito. Essa lei veio a partir do primeiro governo ou do segundo governo? Foi no segundo. Sim. Foi no segundo. Porque no primeiro, a bonança ainda era grande. Apesar de ter tido um redutor de 1 milhão, certo? Desde Dr. Rubem já era cobrado um redutor. Mas, por exemplo, em 436 mil de FPM, cobraram só 29. Olha a diferença. No meu, em 960, cobraram 280. Olha a diferença. Então, o percentual foi assim, caso de estudo na UPB. O caso de Camacã foi citado assim. Eu me lembro do meu colega de Otávio Mangabeira, perto de Salvador, que ele ficava escandalizado. Ele tinha também um redutor e usava Camacã como referência da impossibilidade administrativa com esse redutor. Certo? Então, foi, na verdade, esse redutor que nos travou para mais obras, certo? Mas quem está fora de prefeitura só faz julgar, sem ter conhecimento. Eu acho que todo cidadão devia ter uma aula de administração pública para entender um pouquinho quanto isso é muito mais complexo do que as pessoas imaginam. Sim. Mas mesmo assim eu tenho orgulho ainda de minha administração. Sim. E assim, como foi que a senhora fez para conseguir ultrapassar esses problemas, né? E conseguir administrar, pagar salário? Filho, a gente priorizava. Por exemplo, antes de eu receber o meu salário de prefeita e meus secretários, eu separava as cestas básicas dos tuberculosos, aidéticos, hanseníase e desnutrido. Sim. Eram 4 categorias de alta periculosidade aqui em Camacã. Periculosidade, não, eu estou usando o termo errado, de deficiência mesmo, de necessidade. Sim, entendi. Certo? Você chegava em Léo Ventura, o índice de tuberculose era alarmante. Em Panelinha, hanseníase, Camacã, AIDS, muita. E desnutrição, inclusive, para minha surpresa, na zona rural. Certo? Então, a gente... É como diz o ditado, o rigor dentro da própria prefeitura. É como eu digo, eu não viajava em luxo. Pelo contrário, quando eu tinha que fazer coisa em Salvador, ao invés de eu estar pagando para 2, 3 funcionários, eu mesmo ia para Barroquinha, para Bonfim. Eu entrei em cada buraco, Vini, que as minhas irmãs me acompanhavam e diziam assim, é mentira. Mas por quê? O dinheiro de 5 pessoas, eu sozinha, com minha diária, não nego que barra minha diária, sim, certo? Mas eu, com uma diária, fazia o serviço de 5, 6 pessoas. Trazia as carteiras de identidade, trazia os laudos, fazia tudo isso. Eu ia para o Instituto Médico Legal para ficar lá, olha a coisa. Eu prefeita para fazer isso, para trazer, para economizar para o município. Nesse período aí, eu me lembro também que, assim que eu tive a oportunidade com a senhora lá e... Com orgulho, a gente foi para Salvador para buscar umas casas que já estava com prazo já para vencer. Sim. E uma coisa que você fez foi, vai lá, fica lá em casa. Era. Foi eu. Todo mundo que precisava, ao invés de gastar dinheiro para hotel, para pagar hotel. É como eu estou dizendo, era uma economia rigorosa, certo? Todo mundo terminava indo para minha casa, eu que dava a comida, vamos dizer assim, era do Dr. Rubem, para economizar para a prefeitura. Eu me lembro, assim, das casas uma vez, aquelas casas de Panelinha, sim, aquele bairro de Panelinha, foi um teste do governador comigo. Dia de sexta-feira de tarde, reparem bem, sexta à tarde, prefeita, tem tantas casas para a senhora, para me entregar segunda-feira, todos os cadastros com RG, com CPF tinha que ficar conferindo. CPF, imagina, pobre tem registro de filho? Tem coisa? Pois eu, passamos sexta de noite, sábado e domingo, ninguém comia. A gente pegava uma pizza velha e mastigava na prefeitura e conseguimos cadastrar. Ele nunca esperava que eu fosse conseguir. E eu consegui aquele bairro todo que é que nego chama de... Como é o nome que eles dão? É o Portelinha, não. A Portelinha, de Juvenal. Não, é a Portelinha de Panelinha. De Panelinha, sim. De Panelinha. Portelinha. Certo? Aquelas ali, o cara virou pra mim, aquelas de Léo Ventura. Sim. Era pra fazer, vamos dizer assim, 180 casas, a gente fez 200 e tantas. Porque botamos dinheiro da prefeitura também. Sim. E quando eles vieram a ver a obra, eles pegavam assim o martelo, ó, e batiam. Aí o cara lá, da Condé, eu nunca me esqueço disso, ele disse, prefeito, eu nunca vi uma coisa daquela. Porque 90% faz a falsidade. Fazia as frentes. A frente e coisas afins, né? Ele disse, eu nunca vi uma obra como a da senhora. Porque era no sério. Era para fazer com cimento, era com cimento. Sim. Vai lá, vai perguntar mais que eu converso igual a nega do leite. Não, deixa eu aproveitar que ela interrompeu e mandar um abraço. Aquele nome que a gente que não estava adivinhando aqui é Sica. Ah, meu Deus, da Alemanha, Sica, minha flor de lis. Zezão meu Castro, amor. Zezão, preciso falar com você. Meu disse, filhote. Beijo, titia. Beijo, filhote. Honório Conrado mandou um abraço aqui. Honório, doutor Honório. Patrícia Santana te elogiando. Gilverlan Silva. Quase que não sai, viu, Gilverlan? Pamela Castro. E foi eu que alfabetizei, meu Deus. Será que falhei? Mas já tem tanto tempo que se alfabetizou que as vistas já tá cansada. Pai Marcos mandou um abraço aqui. Lá de Jacaraci. Isso, quem Eduardo. É? Pai Marcos de Jacaraci. Eduardo Silva. Sei quem é. Carla Oliveira. Eduardo. Roberto Jesus Santos. Minha mãe Véia, um abraço de Robertinho de Dr. Rubem. Ô, meu filhote. Que... Olha, Robertinho, não é só Dr. Rubem, não. Diga que é também Dona Débora. Pronto. Paulo Pires, sua pergunta vai ser respondida daqui a pouco. A gente não tá querendo atropelar o roteiro, não me derruba que eu sou roteirista. Um abraço. Aqui rapidinho. Gente, quem quiser fazer uma pergunta aí no chat aí, você pode... Com prioridade, valeu. Você pode dar uma prioridade, você pode contribuir com 10, com 20, com 30, certo? E tem pessoas... 1 milhão, que, de um real, um milhão. Não, Molo, vem tirar esse bolo daqui da mesa. Alex tá, é o superchat, é o Pix, é Alex? É, o Pix aí, pode Mas deixa eu dar uma explicação para o pessoal do chat. A gente vai falar sobre a situação política de Camacã. A gente está tentando seguir uma linha, a gente não vai fugir de pergunta. O chat está aberto para perguntas, mas essa questão da política local... É para segurar a audiência, né? Eu não ia trazer a tia Débora aqui se não fosse para a gente fazer ainda essa viagem em relação ao governo, ao tempo, né? Que faz parte da minha história. Filhos loucos para saber da velha. Pronto, quero terminar essa rodada de abraços que eu estou mandando aqui. Dando um grande, grande abraço a Jairo Coelho. Jairo, bom ver você aqui no chat. Um abração. Um abração, meu querido. Força e um abraço pra você. Eu respondi aqui na estante. Gente, vocês nunca assistiram o João Kleber, não, foi? É pro final, né? As coisas mais... Peraí, calma. Daqui a pouco. A gente nem falou... Toda ansiedade pra saber a política atual. O povo gosta da fofoca de política. A gente nem falou ainda que tia Débora quase assumiu a cadeira de deputada, né? Vamos lá. A gente só tá com... Quantos aí? Sim, bora. 650 pessoas simultâneas, não é pouca coisa não, viu? Depois vocês vão pagar. Aguardem, me aguardem. Sim, então... Entre um governo e outro, que eu dei uma pulada nisso, Débora do Cacau, né? Eu me lembro. Eu me lembro que, veja bem, eu assumi a MURC. Sim. No auge da investigação sobre a vassoura de bucha. Várias teorias, vários comentários, vários interesses políticos em jogo. Sim. Mas eu disse um dia, inclusive, ao Jacques Wagner: meu maior partido chama-se Região Cacaueira. Eu me aliei para que nós defendêssemos a nossa região e o nosso produto. Tínhamos um débito enorme com a crise do cacau. Basta dizer que o governador Lomanto Júnior, em uma reunião aqui na nossa Câmara de Vereadores, assumiu que a folha do governo do Estado era pago com o cacau de Ilhéus. O cacau que vendia no Porto de Ilhéus, para você ter noção da importância que nós tivemos na história do próprio Estado, na economia do Estado. E na hora da nossa crise, esqueceram muito de nós. A gente não pode nunca, nunca, nunca deixar de lembrar todos aqueles pais que tiveram que sair da nossa cidade, que tiveram que ir para Guarapari, que tiveram que ir para Porto Seguro, que tiveram que ir para o Pará, para o Acre. Quantas famílias foram desfeitas? Verdade. Pessoas, inclusive, que suicidaram. Gente que não tinha mais condição de manter os filhos na escola. E isso não foi brincadeira. Então, eu me orgulho das passeatas que fizemos, das paradas que fizemos, de todas as mobilizações para chamar a atenção. Fui a Brasília, levei o cartaz do cacau. Eu me lembro que fui na Seplaca um dia e fiquei horrorizada quando disse que a festa nossa ia ser do cacau. Ele disse: oxê, prefeito, a senhora ainda fala em cacau? Eu digo: vou falar de quê, moço? Vou falar de café? Não, aqui a Seplaca é o órgão do cacau, certo? E vocês devem a gente isso. E não me arrependo, saí pregando cartaz de cacau de cada um dos deputados em Brasília. Brigando mesmo, certo? E acho que conseguimos chamar um pouquinho a atenção. A grande verdade é essa. Basta dizer que houve encontros e mais encontros aqui na Câmara, já se pensando de que forma ajudar a região a se recuperar daquela crise absurda que nós vivemos. E a deputada Débora? A deputada foi circunstancial. Para ser sincera a você, existia aquela coisa: vamos embora marcar terreno para uma próxima coisa. Eu tinha, assim, meus filhos já estavam estudando em Salvador. Se eu virasse deputada, existiu o lado mãe que queria estar mais perto dos meninos. Quer dizer, certo? E aí fui arriscar. Tive uma aceitação, meu filho. Eu devo tanto ao Pau-Brasil, a Santa Luzia, a Arataca, a esse povo aqui da minha região. Eu saí de Porto Seguro, eu saí andando assim. Filho, sem um mascote, sem um tostão no bolso, comendo assim. Doutor, botava a gasolina do carro, me dava um dinheirinho para comer e o resto a gente se virava. Eu tenho a agradecer tanto a Demar, a Walter Lino, a gente assim que me acompanhava, que a gente na maior cara de pau, literalmente, fazendo comício em meio de praça, gente ficando escondido atrás de janela, porque com medo dos prefeitos locais, dos candidatos locais. E eu tive, assim, uma aceitação e uma votação extremamente, na minha opinião, expressiva. Foi expressiva. Eu perdi por 126 votos, certo? Só aqui em Camacã eu tive 65% dos votos de Camacã. Isso era inédito, certo? Então, valeu demais. Foi uma experiência enriquecedora. Conheci vários interiores nossos. Tive a cara de pau de ir, assim, até em Teixeira de Freitas eu fui. Tu imagina a ousadia. Na cara e na coragem, pedindo assim a um e a outro, conseguindo um voto. Eu me lembro que eu fui procurar um colega meu em... foi Una. Aí a Demar me levou para uma sorveteria, que para um candidato a vereador. Ó, dona Débora, consegui aqui esse. Quando eu fui perguntar, e aí, eu fui muito bem votado. Quantos votos eu teve? 6. Eu quase mato a Demar. Mas assim, certo? De Arataca, de todos eles, e cada voto que eu recebi eu agradeço até hoje. Foi assim, outra prova de carinho. O nego brigava muito, porque essa história nossa de Camacã, minha de Rubem de Camacã, começou a explodir. Aí o nego queria Débora, assim como um dia o Osso saiu daqui, foi ser prefeito de Mascote. Sim. Certo? A Cássio foi ser de Pau Brasil. O nego queria levar a Débora também. Muitos diziam isso, ah, dona Débora só tem que vir ser prefeita aqui. Não sabendo eles que meu amor por Camacã era maior e eu não tinha porquê. A minha paixão não era ser a política, a minha paixão era a minha cidade, trabalhar para modificar e enriquecer a cidade da gente. Ô Vini, deixa eu aproveitar e deixar uma explicação aí que também fica registrada na internet. Minha mãe ficou como segunda suplente de deputado. Foi. E 2 anos depois da eleição de deputado, tem eleição de prefeitos. Alguns deputados saíram da cadeira de deputado para disputar a eleição e ela poderia assumir uma cadeira, mas ela foi eleita aqui. Eu fui chamada para assumir, mas eu optei por ser candidata aqui também. Deixa eu aproveitar que eu interrompi para mandar abraço. Lá vai ele. Eliezete Marcel, um abraço. Débora. Eu não sei quem é com. Lembrando das festas com Débora, Guigueto, Fantasmão, Margarete, Adão Negro, Chicabana. Se for listar aqui, Edson Gomes, Chiclete com Banana. Terra Samba, Pimenta Nativa. Calcinha Preta. Se for listar aqui, a gente vai ficar a noite toda. Alberto Gomes mandando um abraço aqui também. Elogiando as camisas de campanha, na época que podia, camisas... de campanha. E que aqui pra nós, esses meninos tudo ia lá pra casa e pintava. Tudo escondido dos pais, que os pais contra. Já pintei muita camisa. E os filhos a favor. Se alguém tiver precisando de auxiliar de serigrafia, pode me chamar. Jaelso Marinho, dando boa noite, minha prefeita. Boa noite, negão. Que saudade, hein? Valeu. Emerson Santos Lira lembrou de um nome aqui que não pode faltar nessa entrevista. Um abraço, Cristiano 0 a 1000. 0 a 1000, Cris. É filhote também. Pronto. Tem uma galera mandando mensagem off. Do coração. Tem uma galera mandando mensagem off. Tá o celular, o zap de todo mundo aqui recebendo. Luciene, advogada. Minha querida. Minha querida advogada. Enfim, tem uma infinidade de nomes aqui. Um que me chamou a atenção, Felipe Melo. Você mandou um abraço, tá aqui. Olha, Felipe, meu filhote. Lá de Salvador. Felipe tem história de Vini, Felipe. Você fazer um podcast com você só pra contar a história de Vini. Não pode trazer Felipe, não. Eu tenho uma dele também, dançando na chuva. Aqui todo mundo tem história de todo mundo. Bora parar, segue o barco de vocês. Pois é. Tia Débora, assim, com tudo isso assim, a senhora mostrou uma mulher firme, pelo menos assim a imagem que a gente tinha, né? Nem falava em feminismo, a gente não escutava esse termo feminismo antes, mas... quantas mulheres chegaram para a senhora e disse assim, a senhora foi inspiradora para mim, foi... Ó, Vini, a minha relação com o Rubinho deixava um pouco à margem esse feminismo meio camuflado. Embora eu sempre achei que ser feminista, antes de tudo, é ser autêntica com você mesmo, certo? Eu não advogo essa coisa... Por exemplo, eu brinco, não troco um pneu de carro, não vejo que nenhum tiver homem. Ainda mais que eu parei 3. Tem que botar aí. Mas essa coisa assim, tem hoje, inclusive, dentre o desenrolar dos anos, eu continuo hoje, graças a Deus, sendo uma referência como uma mulher que ousou vencer os coronéis. Só isso, por si só, já é uma bandeira feminista, vamos dizer assim. Mas eu, vamos dizer assim, minha vaidade em relação a isso é menor. Porque eu acho assim, um ser humano, uma mãe, eu talvez meu feminismo é muito materno, dá para entender? Então, uma mãe que tentou olhar para seus filhos e seguir de exemplo para outras mães, certo? Meu amor muito maternal, continua sendo. É, e falando nessa liderança, e aí a política de Camacan começou, o pessoal toda vez... Olha, eu já dei pouca risada. Eu tenho que confessar uma coisa, Vini. Eu era com o Dr. Rubem indivisível. Nós éramos, de fato, duas metades de uma laranja. Sim. De vez em quando, às vezes da banda, às vezes meia tortinha, mas éramos. No dia que eu enterrei o Dr. Rubem, dia 12 de julho de 2016, eu enterrei minha carreira política. Eu não me vejo seguindo carreira política sem ele. Nós conversávamos demais, nós discutíamos demais, nós éramos parceiros demais. Viemos juntos, você imagina, eu casei com 21 anos e o Rubinho 26. Nós viemos para Camacan, dois jovens fazendo a vida nossa assim, paulatinamente, sabe? Alicerçando todo um futuro, toda uma família. Então, eu me ver na política sem Rubinho é como se eu estivesse traindo o legado dele. Aí, automaticamente, eu me desfiliei de tudo quanto é partido. E não me vejo hoje, assim, com o direito de intervir na política de Camacan. Eu tenho 8 anos afastada. No dia agora, 11 de julho, faz 8 anos que o Dr. Rubem faleceu. Desses 8 anos, eu estou completamente afastada de política. Para culminar, eu tive uma sepsemia. Sepsemia significa uma infecção generalizada. Aquilo que Tancredo Neves teve. Eu sou chique, viu, gente? Sim. Eu tive a doença de Tancredo. E diz que eu só não morri, que segundo um filho meu, eu botei o dedão no caldeirão, o cão disse, essa mulher vai perturbar aqui e devolveu. Diz que não tinha ar-condicionado e eu adoro um frescozinho. Eu sobrevivi, meu filho. E nessa sobrevivência hoje, eu demando de cuidados médicos permanentes. Então, eu devo isso, inclusive, a meus filhos. Eles perderam o pai de uma forma repentina, quase perderam a mãe, e hoje não é que sobrevivam sem, mas eu devo a eles esse cuidado, esse amor, certo? Então, eu não tenho como me envolver em política. Eu quero até pedir perdão ao meu povo de Camacan, porque tem um... Ah, se a senhora voltasse, se a senhora fosse... Gente, eu estou fazendo 68 anos com uma qualidade de vida mais... melhorada depois de todos os tratamentos que eu fiz. Eu fiz uma bariátrica, eu já perdi 50 quilos, estou com a mobilidade infinitamente melhor, mas não o suficiente para ser candidata a alguma coisa, mesmo porque eu jamais me permitiria ser meeira. Não é do meu perfil. Eu tivesse que assumir a política aqui, eu tinha que assumir com integral responsabilidade e participação. E hoje eu não posso, eu demando de cuidados médicos que só em Salvador tem. Sim. Certo? Então, como é que eu vou me meter na política aqui? Como é que eu vou dizer a você, a quem escolher, se eu não me participei? Tem 3 anos que eu estou completamente fora de Camacan. Então, a escolha tem que ser de vocês, tem que pensar, tem que refletir e ter o cuidado de fazer uma escolha consciente. O único conselho que eu dou a meu eleitor é essa reflexão. Não é este oba-oba, porque o poder político está em um dedo. E a sua decisão interfere na minha vida, interfere na vida de toda uma coletividade. Então, hoje eu vejo com muita dor a política, de um modo geral, é a terra de Murici, cada qual cuidando de si. Você vai me dar quanto? Você vai fazer o quê para mim? Certo? Isso virou uma praxe nacional, não é, Camacan? É nacional. E isso me entristece muito, porque meu projeto político era de uma consciência coletiva. Bora ver quem é que a gente escolhe para fazer o melhor para a minha cidade. Fazendo o melhor para a minha cidade, dá fazendo para toda a minha comunidade. Sim. Então, eu peço e imploro aos eleitores que reflitam. Ainda tem muitos meses aí, que ouçam as propostas, que vejam quem é que está realmente se comprometendo com um todo, certo? Hoje, às vezes, esse candidato virou profissão, virou uma alternativa de ganhar bem na vida, quando, na verdade, não deveria ser bem isso. Sim. Então, eu peço perdão, desculpa, porque eu sei que criou-se uma expectativa, usaram as fotos, nego, não... imagina quão constrangedor foi para mim. Vamos dizer assim, eu tenho na casa, a Casa Branca, o casarão, as portas continuam abertas. Eu atendo a tudo e a todos, a qualquer hora, do dia ou da noite, eu não tenho esse negócio. Quero tirar uma foto com a senhora, obrigado, estou me achando linda, ainda sai na foto, certo? Não me importo, isso não implica que eu me comprometi com, certo? Eu tenho o maior carinho e respeito por Guilherme, certo? É uma pessoa que me trata muitíssimo bem, obrigada. Hoje está cuidando de uma fundação que eu sei o quão cara essa fundação foi para meu marido. Aí tem uma gratidão para com ele, por isso, você está entendendo? Cada vez que ele fizer a fundação crescer, eu acho que a memória de Dr. Rubem é enaltecida, você está entendendo? Tenho com Paulo, Paulo era da minha casa. Paulo já foi, Paulo da minha escola, as filhas estudaram comigo, aquelas formaturas, quantas vezes Paulo celebrou por mim, certo? Eu tenho um carinho, a Patrícia Ave Maria foi minha aluna do primeiro ano da minha escola. Minha colega. Colega, você tá entendendo? Eu tenho um carinho enorme por ela, pelas filhas dela, por da ajuda, seu Milton, certo? É Vilma, tia Vilma, irmã de da ajuda, que foi professora da escolinha, certo? Então eu tenho para com esse pessoal uma ligação afetiva muito grande, um respeito muito grande, e disse a eles, eu não tenho como decidir por um nem por outro, porque eu seria injusta. Eu não estou acompanhando o processo administrativo de Camacã, certo? Apesar de meus filhos estarem aqui e tudo mais, mas eu não estou acompanhando. Então, eu não tenho porquê o direito de meter o bedelho, você está entendendo, de uma forma aleatória e irresponsável. Não faz parte da minha natureza, certo? Tem Osiel, tem Lucas... Todos eles, eu respeito. Lula, que é o menino, Conceição, eu trabalhei quando o Dr. Rubem morreu, a deferência que Conceição teve para com o Dr. Rubem, eu fui para a rua mesmo de luto. Tinha acabado de perder meu marido, o amor da minha vida, certo? Mas fui para honrar aquele compromisso dele. Então, Lucas, para mim, é um menino filho da casa, cria da casa. Então, eu torço para cada um desses e que seja vocês, camacanenses, que escolham, tenham discernimento, tenham reflexão e, acima de tudo, tenham responsabilidade cristã e democrática. Então, o que eu quero deixar claro hoje aqui é essa. Eu não estou apoiando ninguém e estou apoiando todos ao mesmo tempo. Não sou contra ninguém. Quem quiser ir lá buscar um conselho... Oh, numa boa, tirar uma foto comigo, numa boa, tô de gregos e troianos, eu tô dada. É, eu quero tirar uma foto com a senhora, eu tiro. Eu falo sempre com o Vini, né, que eu encontro alguns candidatos aí, pré-candidatos, né, querendo, eu vou sair vereador. Eu falei, você já foi na Câmara, meu amigo? Você conhece a lei orgânica do município? Conhece, procurou saber. São várias pessoas, várias e várias. Passam de 20. Não. Mas peraí, é o quê? É, então, assim, eu acredito que hoje, assim, tá muito aquela coisa de hollywoodiana, que eu ser vereador. Não, não vai não. Eu acho que é a mais provável. É mais difícil do mundo de conseguir. Você vai se arrepender na primeira semana. Talvez eu vou dizer uma coisa a você, Alex. Eu, quando passei para ser prefeito, uma das primeiras coisas que eu fiz foi tomar um curso na UFBA de licitação. Eu leio a lei orgânica do município, era livro de cabeceira na minha cama. Leio a lei de diretrizes. Deixa eu aproveitar, falar. Gostei que minha mãe falou uma frase aí que a gente vai usar no podcast. A gente não tá apoiando ninguém e tá apoiando todo mundo. Segundo o Vini, vai dar empate à eleição. Ainda bom, ainda bem, tá vendo? Eu vou dizer que eu tô contra alguém? Não tô, gente, não estou. Rezo a Deus que o escolhido tenha pra com Camacã o amor que um dia eu tive. É só o que eu peço a ele. Sim. Então, vou aproveitar para dar mais recado que a galera cobra aqui. Luizinho disse que o primeiro voto dele foi no 70. Luizinho, você depois diz que Luizinho você é, que Luizinho Camacã deve ter uns 5.000. Tânia Carvalho mandou um abraço para você. Minha prima querida. Matheus Leandro. Ludmila Santana tá aqui ainda. Claudinha Pellegrini aqui ainda. Enfim, a gente tá com audiência na Filipinas. Agora olha que chique, manda aí um beijo pra Cristian Castibani mandou um abraço aqui. Que bênção. Que a gente meu tá rodando filho. O mundo. Tá na Filipinas, o filho de Cristiano. Cristian, um beijo, meu amor. Lembre-se que a tia Débora lhe ama, viu? Pronto. Toninho Baresi falou época boa. Pai Marcos aqui lembrou do saudoso Manuel Silva. Manuel Silva também, lá de Jacaraci. Pra família dele toda, um abraço. Tenho o maior carinho, o maior respeito. Gisleade dos Santos. Kiuliane. É, Alex lembrou aqui da família de Miguel Cupertino. Ô, Miguel, tem Elza, tem aqui de Laerte, ou Laerte, como é o nome? Luana. A mãe de Luana, como é o nome? Meu Deus, eu tô ficando velha. Beta, não. Não, Beta também, Beta de Brito, Luana, isso, Camila, cara. Todo mundo eu mando. Irlanda. Ave Maria, Irlanda, se eu não mandar o beijo pra ela, eu morro. Pronto, deixa eu seguir aqui, meu... Pra Camila, pra Carol, pra... Catarina, pra Lara. Pronto, deixa eu ver mais aqui, meu Deus. Eu seguir aqui a mãe de chat. Luana, me dá o nome aí. Eu já me perdi aqui, minha mãe. Lendo aqui, não sei que Luana você tava falando. Oh, meu Deus, é as minhas ex-diretoras. Luana do Informativo, você tá falando? Sim. Luana Jorginho, parceiro da gente aqui, rapaz. Pode mandar abraço. Eu quero a mãe dela. Aí você pega. Antes de conhecer a Luana, manda no chat aí, Luana. Tô apaixonada por ela. Manda... É Elza e... Oh, meu Deus, como é que eu tô? Ó, gente, vai perdoando que vem de 68 tem isso. Suan Gonçalves está aqui. Suan. Eugênia, Rômulo soprou aqui. É Eugênia, desculpa, viu? Pronto. Seu nome fugiu aqui, mas você sabe que eu lhe amo de paixão. O chat salvou. Gival Carlos, Tarsila Pimenta. Tarsila de filho, Tia Dalva, Maurício. Aliás, beijo pra todos os professores da escola, Preta, Thelma. Todas elas, cada uma das tias. Um beijo no coração e uma obrigada eterna. Um beijo, pedir desculpa, porque eu sei que ele trabalha. Esses 3 anos que eu fiquei fora, vocês é que têm segurado toda a onda do meu cantinho e mantendo firme a nossa honra, a nossa glória, o nosso amor, a nossa tradição do meu cantinho. Eu não sei se Rafael leu aí um comentário de Camila Neves. Camila Neves é a filha de Jair da Kombi, né? Jair da Kombi, é, finado, que bênção. Lembro muito. Ela falou que Camacan, por uma época, ficou queimado na praça, né? Ninguém recebia o cheque, né? Ela comentou aí. Eu lembro disso. Consertar. A brincadeira era que ia fechar a porta de Camacan. Disse que o Dr. Rubem que tinha a chave, porque era o último que ia sair. Tinha apagar a luz, né? E aí, eu vou encerrar meus comentários aqui, tirando onda internacional de novo. Marcelo da Cantor, tá lá em Nova York. Marcelo, meu querido amigo, e meu também funcionário. Foi meu auxiliar de administração. Não esqueça de você não, Marcelo. Valeu, obrigado. Um abraço, Marcelo. Tá nos Estados Unidos ele. Nós somos chiques, meu filho. Estamos recebendo mensagem dos Estados Unidos. Ô, gente, ficou claro a minha posição política? Então a senhora vai apoiar Quem foi que falou? A senhora vai apoiar quem? Falou, vai apoiar? Vai fazer um corte, vai fazer um corte. O número é 66 sem sapato. 66 sem sapato. Tô apoiando todos e torcendo por todos. E tem gente que perguntou, mas essa ela não veio, mas na próxima ela veio, não. Não. Meu filho, na próxima eu já vou estar com 70 e tantos anos. Já tô... Esqueci o nome de Eugênio aqui agora, imagina daqui mais 4 anos. Vou estar broca. Uma coisa que a gente escuta ainda, né, Alex? Fala assim, não, se Dona Débora começar a descer a gameleira, ela já vem com 1000 votos de lá. Não creio, eu acho que assim, é um otimismo. Eu agradeço tanto isso. Eu me sinto tão lisonjeada com isso. Assim, é uma troca de amor, assim, sabe? Eterna, eterna, eterna. Mas eu acho que vocês é que tem que substituir essa história. Você, Vini, tem que assumir, sei lá, algum dos meninos aí. Tem que alguém jovem começar. Não botei, mano, não quiseram. Não quiseram, não, Vini. Deve ser porque você não concluiu o curso ainda. Deve ser por isso. Ele é político demais. É político demais, né? Não, mas é... Ele foi pedir voto aos conhecidos. Eu só pedi voto aos conhecidos, tia Débora. Aí os conhecidos votaram. Aí o que eu falo é isso. Eu acho que tem que se enterrar um pouco esse passado... Sem esquecer, história, ela se alicerça nisso. Causa e efeito, não é isso? Uhum. Então, a gente tem assim, eu tenho orgulho de ter alicerçado alguma coisa boa na minha cidade. Certo? Isso tudo que vocês citaram aqui, todas essas obras, tudo isso aí, todas essas mensagens que eu recebo, significam que todas elas calaram fundo no coração de alguém. Então, para mim, já é o meu grande legado. Agora, eu acho que não deva ser eu que deva votar. Voltar. Tem que ser alguém mais jovem, mais comprometido, mais alicerçado. A mídia está aí, gente. Hoje você aprende tudo através desse trenzinho aqui num dedo. Verdade. Então, a administração pública está se modernizando. A tal da... Como é que chama? Inteligência artificial. Está aí. Certo? Então, é para se buscar uma administração infinitamente mais moderna. Eu ainda me atrapalho nos telefones. Eu só sirvo do telefone para dizer alô, mandar um recado, pêsame e parabéns. Certo? Vocês não. Eu estou vendo aqui um futuca ali, outro futuca dali e resolve tudo. E a futura administração vai ser assim. Então, eu quero e espero que nós atingimos no futuro esses jovens com um comprometimento democrático, cristão, para que possa realmente vir fazer nossa cidade crescer mais ainda. E para essa turma que está começando na política, ou até já está aí na política, qual é o conselho assim que a senhora dá, minha tia? Primeiro, estudar. Estudar, se inteirar. Não é meramente, vamos dizer assim, querer, como disse Alex, não é querer ser candidato. Tem que buscar, pesquisar um pouco mais sobre o que é administração pública. Hoje, inclusive, via internet, tem vários cursos. Entender o que é uma licitação, entender o que é a lei orgânica, entender um pouco disso aí, para poder se propor a desempenhar este papel político em nome da coletividade. A gente não pode mais ser irresponsável. A gente não pode ir mais no oba-oba. Essa paixão política, eu quero ser, já não cabe mais tanto. A gente tem que estar preparado. E o estudo, para mim, é primordial. Eu tinha uma professora que dizia assim: leia a bula de um remédio, mas leia todo dia, nem que seja a bula de um remédio. Então, o que eu conclamo ao jovem é isso: leia, gente, leia, leia, leia. Bora estudar, bora ler. Faz bem para a alma, faz bem para a cabeça, faz bem para a comunidade da gente. Quanto mais conhecimento a gente adquire, mais saudável, física e mentalmente, a gente fica. Porque quem estuda, quem lê, cuida do corpo, cuida da cabeça, faz exercícios, se torna zen, certo? Faz alimentação. Cuidar do nosso planeta, gente, é sério o que está acontecendo. Eu me lembro do meu programa de agrinhos que repercutia na zona rural. Vamos embora recuperar as matas ciliares. Sim. Vamos embora recuperar a consciência de que remédio de matar... Como é que Roundup. O Roundup está contaminando nossa água. Você faz um exame das águas hoje, é de cloriforme fecal. A gente está comendo, bebendo merda. Será que as pessoas não estão entendendo isso? E veneno. Merda e veneno. E veneno. Se fosse só merda... Olha aí o câncer. Olha aí o número de autistas. Será que não é essa alimentação? Será que não é isso tudo que está nos trazendo essas consequências? Então, o conselho que eu dou é isso. Se preparem um pouquinho mais. Vem mais 4 anos. Será que em 4 anos a gente não lê um pouquinho? Será que a gente não estuda um pouquinho? Não, será que a gente não se conscientiza um pouquinho? Certo? Eu educo minhas crianças lá na escola para ter essa consciência de reciclagem. Reciclagem. Será que eu, dentro da minha casa, estou olhando isso? Aí eu sou acumuladora, porque eu guardo as tampinhas todas, eu guardo os vasos, certo? Eu uso e reciclo o que eu posso. Restinho de pano, restinho disso, restinho daquilo, palinho de picolé, tudo, tudo. A senhora gosta muito de artesanato? Essas tudo, coisas? Gosto, e faço, e crio, certo? E vamos embora ver isso aí. Então, o que eu penso é isso, alguém com responsabilidade com o nosso planeta, com nossa... Olha, nós somos Mata Atlântica, gente. E hoje você está vendo aí enchente, seca. O que significa isso? O que foi que nós fizemos com nossa terra? Foi o que nós fizemos com Camacã? A verdade é essa. Chega ali na estrada de Jacaraci e vai ali por detrás para você ver quantas queimadas de carvão tem. Esses dias coisas horríveis, horríveis. Da minha época eu já descobri isso. Imagine agora depois. Esse dia eu peguei o celular e fui com o meu filho João olhando que era para comparar uma cidade com outra. A gente foi fazendo esse caminho de Jacaraci até chegar em Itapetinga. E aí foi vendo assim as áreas e falou: meu filho, isso aqui antigamente era tudo árvore. Agora, desse jeito que tá aí falando, ele falou: por que que tem mais árvores nessa região aqui, meu pai? Eu falei: porque a gente acabou com tudo mesmo. E eu acho isso, que é uma campanha que vocês de podcast pode começar a fazer com a, sabe, uma insistência. Mas... plantar árvores, plantar árvores, plantar árvores. A gente tem uma que o povo já tá enjoando já. Plantar, que... Vambora plantar, vambora plantar. A gente tem uma que a gente bate aqui direto, que não é que a gente bate, é que a gente chama atenção, que a gente tem noção de que é um problema meu, um problema de todo mundo. Da região toda, né? Da região toda é o problema do lixão. Do lixão. É, não é um problema que é... Aquela turma ali de Léo Ventura, aquela ali... chega nessas épocas de calor, fica sufocado. Exatamente. Eu acho que... Eu, assim, é um critério pra mim também. Hoje o prefeito que quiser ver meu voto tem que falar um pouquinho do lixão pra mim. Não ouvi ainda. Então já tá dando dicas de campanha. Vou fazer uma... o futuro prefeito tem que ter esse comprometimento com a natureza. Falar com sobre lixo, a água nossa aí que tem esse problema lá embaixo. A qualidade da água tá péssima, não tá boa não. Eu tomo boi e fico me coçando todinha. É cloro em excesso para poder... Eu sei que a gente corre o risco, mas eu tenho comprado água mineral desde que meu filho nasceu, eu só bebo o galão de água, compro os galões de água. Porque faz medo mesmo. Coisa que aos 30 anos, quem falasse que ia vender água, era capaz de chamar de burro. Você imagina. Nós temos água mineral no nosso município, gente. Vindo ali de Jacaraci. Ali é água de primeiríssima qualidade, crianças. Professora, deixa eu fazer uma pergunta. Não está no roteiro não, que eu detesto ler roteiro. Fala uma coisa que a senhora gostaria de ter feito, né? E não fez na gestão, e uma coisa que a senhora fez e não faria. Eu gostaria de ter feito mais ainda em educação. Eu consegui trazer o teatro apenas em um ano, trouxe algumas coisas, mas eu queria que permanecesse mais. Eu queria que minha concha acústica tivesse funcionando. Era uma coisa assim que eu sonhava em ter, assim, cada dia da semana um grupo ou de dança, ou de música, de tudo assim, porque há uma riqueza aqui no povo nosso. Não é à toa que as igrejas evangélicas se enchem de tocadores e tudo, porque é uma grande atração. Sim. É o sonho deles disso. Então nós temos muitos artistas em potencial em Camacã, muitos, muito, muito mesmo aí no morro. E de repente eu não tive o direito nem de inaugurar, assim, eu inaugurei, mas não tive o prazer de criar. Eu queria criar uma memória histórica aqui do Cacau, desses homens que um dia trabalharam. A gente teve muita coisa rica em Camacã. Agora, o que eu fiz e me arrependo, não sei. Deixa eu meter o B dele aqui, porque eu sei que também foi um sonho nosso, assim, a gente lá dentro de casa, e quem conviveu com a senhora sabe disso. Que era o desejo que a gente, como família, como grupo político, meu pai, você, tinha de trazer o ensino universitário para Camacã, né? Para Camacã, é. Chegamos, a senhora trouxe a extensão, não foi? Muitas, mas não deram seguimento. Hoje eu vejo ali a CEPLAC, o prédio da CEPLAC ali, ó. Eu digo, meu Deus, aquilo ali não dava uma faculdade ali dentro, certo? Vejo o prédio lá de cima, onde o Rubem construiu. Era para se montar. Agora, o que foi que eu fiz que eu me arrependo, eu não sei. Honestamente, eu não sei. Eu não sou muito de me arrepender, não, viu? Estou sendo honesta a você. Mesmo porque tudo que eu fiz, eu fiz com a intenção de coração aberto, de peito aberto. Meus filhos, lembra aí de alguma coisa que eu posso ter feito? Não lembro. Não, eu lembro de cada coisa que a senhora não devia ter feito, mas não posso falar no podcast. Não pode contar no podcast, imagina. Se eu começar a falar lá minhas mágoas aqui, o podcast acaba. Brincadeira, minha mãe foi uma mãe ótima. Deixa eu aproveitar que eu tô brincando e pagar meus recados aqui. Emerson Santos Lira, até Micareta tinha. Renata Maia, dizendo que a senhora é maravilhosa. Tayana Mendes, Paulo do Gás aqui ainda, Eduardo Dias Oficial, Lucas mandou avisar que o nome dele não tá aparecendo no chat, mas que ele tá ligado, ele tá com algum problema. É Lucas Muniz, né? Lucas Muniz mandou um abraço. Beijo, meu filho, um beijo. Oziel mandou abraço aqui, o pessoal de Guilherme também, todo mundo mandando abraço. Will de Souza tá sempre assistindo, a galera soprando o nome aqui de Eugênia ainda. Vilma Santana, Vilma Santana tá aqui presente, Eudes Rocha mandou mais um abraço, tá aqui até agora, Valdir Veloso também tá desde o início comentando, mandando um abraço, Boaventura Júnior, Sica por aqui também, Sica, um beijão de novo. Júnior Boaventura. Eric Green não abandona, dizendo aqui, pode vir. Que ele não tinha vindo hoje, não tomou falta não, tá aqui, Vini. Pode dar a marcar a presença dele. Flávia Nascimento, Flavinha de Léo, Léo de Flavinha, um beijo pra vocês dois. Ludmila Santona tá aqui na resenha com o Romulo no chat. O Romulo tá numa resenha retada aqui no chat. Patrícia Leandro disse que não ia perder de jeito nenhum e tá marcando presença aqui também. Paty mandou lhe dizer ainda que foi o primeiro emprego que ela teve como enfermeira, foi a senhora que deu. Maria Conceição de Almeida da Merenda em ambulâncias na escola. Maria, desculpe se eu não entendi e acabei me passando aqui. Ó, eu queria aproveitar assim, ó. Eu perdi muita gente nesse caminhado da Covid. E tem Ilma, tem Beto, tem Robson, tem Júlio, eu amava Sim. Júlio também. Tem meu velho João do Peixe, como eu tenho saudade do meu velhinho. Ele que limpava todos os esgotos aqui de Camacã. Você lembra de seu João do Peixe? Agora, recentemente, seu Júlio, que era assim um defensor deborista doente. Tem Miguel, seu Miguel. Oh, meu Deus. Ele trabalha ali com o menino que vende as cestas básicas, como é o nome? Não vou me lembrar não, mas eu vou fazer um registro aqui também. Eu quero pedir desculpa, porque eu não lembro o nome de todo mundo, embora cale fundo no meu coração. Peço perdão mesmo a cada um que eu esqueci de citar o nome, porque o espaço, primeiro, de tempo é pequeno. Segundo, 8 anos falando aqui. Não, imagina, Débora já está com 68 anos, aí já vai me dando uns brancos. Eu tomo medicações pesadíssimas. Mas só aproveitar e fazer um registro que a gente não pode deixar de fazer. Sim. Nosso amigo que partiu, Binha deu uma força retada a gente. A Carmen foi professora da minha escola. Um abraço à família. E deixar registrado aqui que ele foi um grande incentivador do podcast. Pode ver, desde o início. Binha era assim, ímpar. Binha, Antônio Brito, o irmão dele também, antes tudo, tem tanta gente. Eu fico com receio de citar nomes por isso, porque termina a gente... Ah, a senhora esqueceu de mim, tem Maria Póvora, olha aí, ó, da Maria Póvora. Tem tanta gente. Tem outro filho que a senhora não pode esquecer. Quem é, menino? Du. Ela falou de Du, então sou eu que estou aqui muito atarefado. E atrapalhando. Tem tanta gente que me ajudou, tanta gente que cuidou de mim. E Raime Leide, você é doido? Eu tô esquecendo de Raime Leide de Urânia. Não quer que amanhã eu coma. Rai, um beijo pra minha filha Vanessa, essa madrasta. Vini, segue aí que cair nessa armadilha de falar nome, a gente vai esquecer e é sempre uma gafe. Aí eu quero já... Pronto. Viu? Você quer que eu faça o quê? Ô, tia Débora, naqueles últimos... Na última eleição que a senhora participou, Dr. Rubem vinha assim com muita vontade, assim, né? Eu me lembro assim que eu fui tocado por essa paixão também, assim, que ele ficava, tinha esse sonho. Ele ficava me falou, olha, eu era contra ele entrar por uma questão, não é à toa que ele morreu. Eu tinha um medo enorme, porque todos nós da família sabíamos da restrição cardiológica de Dr. Rubem, cardiopata. O médico já dizia que ele não resistiria a um terceiro infarto, como de fato não resistiu. E aí eu ficava pirraçando ele que não ia apoiar, que não ia subir nem palanca, não ia fazer, que não ia acontecer. Para minha paz espiritual, na última semana eu aprovei. Na semana que ele morreu, eu aprovei. Ele saiu daqui, nenhuma alegria, dizendo adeus ao mundo que eu tinha apoiado ele. Aí eu disse, olha, eu não vou para comício não, mas vou coordenar a sua campanha. E ele, tenho certeza, morreu feliz com isso. Mas assim, ele queria, Rubinho tinha planos para Camacã. Rubinho tinha uma sede de realizar, tinha mania de administrador. Era tão engraçado, a gente fazia uma viagem a Porto Seguro. Se ele visse um lixão, ele visse... Mas, tá vendo? Não sabe administrar. Eu digo, rapaz, tu não é prefeito daqui. Então, ele tinha essa gana, ele tinha essa vontade, certo? Essa paixão, certo? Ele cuidou da fundação. Todo mundo sabe que Rubinho ressuscitou a Fundação Hospitalar de Camacã, certo? E aí, na cabeça dele, ele ia fazer por Camacã o que ele ainda não tinha conseguido fazer. E estava nessa... Tanto é que eu acho que tudo isso contribuiu para ele ir embora mais cedo. Embora, como eu digo, eu nunca vi meu marido tão bonito na vida quanto no caixão. Só tem uma dúvida, botaram um diacho de um terno nele que eu queria que ele fosse com a camisa de Che Guevara, que ele gostava mais. Mas, certo, é uma dor que eu tenho, que não tenho como recuperar. Todos os dias da minha vida, tem 8 anos, para mim tem 8 segundos. Certo? É uma dor eterna, uma saudade eterna, mas assim, um orgulho enorme do legado dele, certo? Ninguém sabe o quanto ele se dedicava à medicina e à paixão dele em Camacã. Rubem era filho de Tapetinga, Eu criei um problema político familiar enorme quando eu trouxe ele para cá. Porque já tinha a cova dele, já tinha tudo dele em Tapetinga. Certo? Tinha amigos de infância de Rubem em Tapetinga. Mas eu sabia que ele queria vir para cá. Certo? Ele dorme aqui. E pode ter certeza, de onde ele estiver, se existir espiritualidade, alguma coisa, ele está zelando por todos nós. Ele tinha paixão, amou essa cidade. E agradecimento, porque tudo que a gente construiu e possibilitou aos nossos filhos veio daqui. Então, Camacã vai ser eternamente a nossa casa, o nosso lar. Tanto é que eu digo, no dia que eu morrer, eu quero ser cremada. Para ser cremada, eu tenho que ser cremada em Salvador, mas o pó tem que vir e se juntar a ele aqui. Tá combinado. Tá bom, minha tia. Eu quero de verdade lhe agradecer mais uma vez. Não, eu que agradeço. Eu tenho orgulho tão grande de ser entrevistada por você, meu filhote. Tenho mesmo. A gente, assim, é uma coisa que eu fico... Você falou aí, eu fiquei emocionado também, assim, porque eu me lembro de tudo. E sei, quanto você ouvia, tanto que você ia pra lá, que conversava com o Dr. Rubem. E parece aqui pra nós. O diabo do fio sai igual o menino. Igual a ele. É Rafael adora discutir política. Tá, adora. Ele fala, verdade. Analisar. E aprendi muito com vocês, assim, quanto a essa questão de fazer o certo, de prestar atenção no que é administração. E assim, foi inspirador essa passagem na casa de vocês, assim. Eu quero que você cuide da sua saúde, que se forme e venha ser um prefeito aqui. Eu acho que você merece, Camacã também merece. Camacã... Aproveitando, merece uma pessoa como você. Tem espaço para um momento, Alex, não? Tem sim, fica à vontade, que senão eu vou chorar. Se um dos filhos da senhora falasse que queria se candidatar, a senhora ia... Olha, pela dor que nós passamos, Alex... Tem os lados maravilhosos da política e tiveram muitos sofridos. Eu ser acusada de ficha suja doeu na minha alma de uma forma irreversível. Eu não esqueço de um dos meus filhos chegar chorando para mim e perguntar: mãe, qual foi o mal que você fez a Camacã? E aí, como eu digo, por ter passado tudo o que eu passei, por ter visto o Dr. Rubem passar pelo que passou, se me perguntar, eu não gostaria de ver um filho meu na política. Agora, eu tenho uma coisa com meus filhos, eu não escolho esposa deles, eu não escolho profissão deles e não escolho o destino deles. Se um deles disser, mãe, eu vou ser, eu vou apoiar. Seja qual for a decisão, até virar bicha, eu vou apoiar. Certo? Eu sou mãe, antes de qualquer coisa, eu sou mãe e respeito meus filhos. Você me pergunta, gostaria? Não. Se ele me pedir um conselho de mãe, não, meu filho, não é para vocês. Certo? É doloroso demais. Mas se ele disser, eu quero ser, eu vou apoiar. Aí vocês vão ver, eu vim fazer campanha, é o jeito. Eu tive um momento assim, só eu não, né, galera? Pensando que Rafael ia entrar, né? Com perfil, né? Mas, pelo jeito, ele não vai querer, não. É como eu digo, Alex, nós somos uma família, graças a Deus, unidas. Desde que o doutor morreu, os meus filhos tomam conta de tudo. É tudo, sabe, muito participado, muito nosso, é muito nosso. E aí o que eu digo, se ele quiser vir a ser, eu vou apoiar, mas eu não creio que eles queiram. Não, eu só tenho 2 votos dentro de casa. É uma briga retada pra saber. Dentro de casa só tenho 2, fora de casa eu tenho mais 3. O meu também, Rafael. Deixa eu lembrar a Vini aí que semana que vem, quinta-feira... Sula vem aqui conversar. Sula e Yasmin Stolze. Ah, tá com a pesca aí, vai falar? Não, eles virão falar aqui um pouco sobre essa caminhada de... fotografia, isso, publicidade digital. E a gente vai falar um pouco sobre podcast também. Vai falar sobre o podcast também. E Josiane Carvalho, na terça-feira, falando sobre autismo, um tema importantíssimo. Vou passar a bola para Vini encerrar. Já tô sentindo a coroa cansada. Então tá bom. Um abraço a todo mundo. Aqui, então... Me despeço de todos vocês. Desejo uma boa quarta-feira. Amanhã é quarta-feira, não é isso? Isso. Porque eu tô desacostumado. Era segunda, muda pra terça. Mas a gente vai corrigir isso. Então, me despeço de todos vocês. Até quinta-feira com Yasmin Stolze e Sula. Obrigadão, tia Débora. Obrigado a vocês pela oportunidade. Dá uma boa noite pra galera também. Eu queria ter tido essa oportunidade, de fato. Para esclarecer, eu devo isso a meu povo em Camacã. Eu devia isso. esclarecer, porque há muita especulação, vai ser vice disso, vai ser aquilo outro. E aí eu acredito que agora ficou claro. Não sou contra ninguém, sou a favor de todos. A favor de Camacã. A favor de Camacã. Então, um beijo. E quem quiser perdão, um conselho pode ir lá, né? Perdão a cada um que eu esqueci de citar o nome. Aos meus ex-alunos, aos meus ex-funcionários. Ai, meu Deus, tem Calazans, olha. Sim, sim. Tem, como é o nome? O Biraci. Olha, Biraci, tô dizendo, olha, é tanta gente, é tanta gente. Viu? Eu peço que eu tô cansada já, e ainda tô em tratamento, aí já extrapolei meu horário. Então tá bom. Um beijo no coração e muito, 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 muito obrigada. Obrigado pela oportunidade.